Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 322, neste 24 de outubro de 2022 também, né? Bom dia, galera. Bem-vindos aí a quem tá chegando no Morning Crypto. Já queria deixar um salve pro pessoal que deixou o follow aí, né? Follow é muito importante. Tá escutando o Morning Crypto? Deixa seu follow aqui no canal da Twitch, twitch.tv/redhosttv. Mubi, Lord Steam, Renan Castro e Will Bartender. Obrigado pelos follows, viu? E o pessoal que chegou cedo aí, né? Ó, o Edilson, bom dia, First. Haas, Renan Ferreira, bom dia. Mônica Cristina, bom dia e ótima semana. É isso aí. Crypto Ninja School, bom dia. Quem mais tá chegando aí? Bitburger. Bitburger, pra variar, parece uma véia chata. Já chega reclamando, né, cara? Ô, tia véia chata. É tia e véia chata, né? Já põe tudo no... Véia coroca, né? Véia coroca esse Bitburger. Marquinhos FL, Nick Games, bom dia. Despa, bem-vindo aí. Quem mais tá por aí? Marquinhos FL, Nick Games, Despa. André Julião, bom dia. Thiago BTT já tá por aí pra vir ganhar os... sorteios tudo, né, Thiago? Puta, Thiago é foda. É esses cara. Kim Demonha já chegou também logo cedo aí. Bom, pra galera que tá chegando aí, não esquece aí da sua jarra de café aí turbinada com Red Bull. Turbinada com Red Bull aí. Eu tô ligado. 8 horas da manhã, né? Mas vai chegando aí no auditório virtual do Bloco Verso, que tem bastante coisa interessante pra gente hoje aí. Bastante conteúdo, né, para variar. E aí eu quero trazer para vocês, deixa eu só acertar um bagulho aqui, ver se vai funcionar. Espera aí. Funciona, funcionou. Funcionou, vou conseguir mostrar. Beleza. Não é que eu... Pô, mano, bagulho, peraí. Peraí que deu ruim aqui no negócio. Aguenta a mão. Agora vai. Agora não tem como dar errado, né? Se der errado, aí ferrou, né? Deu certo, beleza. É, eu vou querer trazer aqui as últimas, né, as últimas coisas aí da Cold Card. Cara, foi assim, é uma aventura. Vou mostrar aí a aventura com a Cold Card. Eu não sei se ela vai aparecer, eu não vou conseguir mostrar na câmera com esse cabo, vou ter que fazer... Pera aí. Eu vou deixar na mão aqui, que depois eu conecto o cabo dela mesmo, se eu quiser mostrar alguma coisa na tela... Eu vou precisar de um cabo maior, esse aqui tá pequeno, ele não vai chegar. Mas beleza, só a ativação, né? A ativação, mas eu vou falar disso já já, antes de mostrar a Cold Card e falar sobre o processo de ativação dela, funcionalidades e meu... Aqui, né? Só uma... PSE, até com o microfone... Ah, não, tá. Pensei que era o Cold Card, eu falei, não tem microfone nela, não. Então, recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, estamos com 250, 55%, 249, né, para ser mais preciso, né? Assim que chegarmos a 450, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, como essa que eu tenho aqui em mãos. Para vocês, é a última edição limitada de lançamento. Não tem mais.
Foram apenas 10 mil unidades produzidas das Genesis Edition e já esgotaram. Eu consegui garantir 5 para sortear para o bloco. Dessas 5, 4 já saíram. E essa será a 13ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto para vocês. A quinta Ledger Nano S Plus Genesis Edition não terá mais. Eu mereço. Você já ganhou a sua, ô. Fica de boas aí que você já ganhou. Já ganhou. Já ganhou e já recebeu até, né? Sai daí, né? Que é isso. Que é isso, né? Já ganhou. Então, para se inscrever aqui no canal e poder participar desses sorteios exclusivos para os inscritos, use o seu Amazon Prime, esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos e promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no Morning Crypto, né? Deixa seu Prime aí, marreco. Se inscreve aqui no Morning Crypto, que além de poder participar dos sorteios exclusivos, você ainda minera bloquitos mais rapidamente, tem mais chances de ganhar o sorteio diário de Bitcoin que a gente faz aqui no canal, que são dois os critérios, um é chamar Thiago e o segundo ser inscrito para ter mais chance, né? É, a gente sabe como funciona. E a terceira, não fica tomando Ed na cara. E a terceira não fica tomando Ed na cara aí, que é chato, né? É chato. Como que é? Eu queria entender. Ah. Nick, você arrumou um fone novo? Arrumou um fone novo? Bom, bom. Bom. Qual que é? Ele falou a marca? Não falou, né? Ele só falou fone novo. Qual você comprou? Aí deixou a mira no vácuo. Né? Aí vem até com o microfone junto. Pô, PSE é a marca dele? Pois é. PSE, pois é. Mas não fala a marca, né? Não vai falar, beleza. Eu não sei qual. Como assim você vai chegar um fone novo e você não sabe qual? E como assim, Nick Games? Que porra é essa? André Julião, bom dia. Twitch tinha uma opção de Pix, agora mudaram para boleto Flash Pix, pagando taxa inclusa em Pix? Eu não tô sabendo, não. Quem que não faz ideia do quê? Super Gêmeos. Super Gêmeos é cringe. É, Super Gêmeos ativar é boa demais, cara. É, mas precisa ter mais idade, né? Aí meio que entrega a idade. Meio que entrega a idade. Tudo bem. Tudo bem. Ah, ela não disse a marca. Entendi. E presente dado, não se olhe os dentes, né? Não é assim que fala? Né? Presente dado, não se olhe a fita? Né? Então não tem... Mas, cara, assim, ó. Esses fones que já vem um microfone junto, o headphone que vem um microfone junto, é mó mão na roda, cara. É super mão na roda. A da Miriam aqui é um desses, né? A da Miriam aqui é um desses. É um HyperX aqui que vem tem um microfone junto. E o microfone é direcional, mó bom. É mó... Cara, quebra muito galho. Quebra muito galho. Esse meu aqui, ele tem microfone embutido. Mas olha só, mano, a Sony, mas deu uma comida de bola tão gigantesca. Que vacilo. Esse microfone, ele tem um noise canceling, tem uma baita de uma qualidade de áudio. Eu sou apaixonado por esse fone. Eu passo mais tempo na minha vida com o fone no ouvido do que sem. Mas, por exemplo, para você jogar alguma coisa, ele não funciona. Porque você não consegue... A Sony conseguiu fazer uma cagada que se você ativar o microfone, a qualidade do áudio fica zoada. É por conta do Bluetooth. Tem questões de tecnologia e tal, mas eles podiam ter colocado um chipzinho extra. Não quiseram. Então, por exemplo, se eu vou jogar alguma coisa, e se eu fizer uma gambiarra e ativar o microfone dele pelo Bluetooth, o áudio morre. Fica tipo mono, tipo áudio 8-bits, assim. Fica zoado. Pra fazer chamada de áudio, funciona. A chamada funciona legal. Mas se eu quiser jogar, fica zoado. Então, aí eu tenho que usar esse negócio. Eu uso fone, mas eu uso um microfone externo. Aí, no caso, eu uso esse mesmo mic aqui, né?
É, o que não me falta é microfone para tudo que é lado. Eu sempre dou um jeito de ter microfone. E na pior das hipóteses, eu uso o microfone da webcam, né? É, esse aqui não é Bluetooth 5.0. Não é Bluetooth 5.0. Esse aqui, ele é. Acho que é o lançamento de 2018, 2019. É antigo. O da Miriam. É. A Miriam tem um outro. Ele é Bluetooth 5.0. Mas a gente descobriu recentemente que tem que fazer uma atualização no driver no driver Bluetooth Intel do Windows para poder reconhecer. O microfone, que não tá reconhecendo no Windows dela. Então ela não consegue usar os dois ao mesmo tempo. O meu nem tem como. O meu nem tem como. O meu é mais velho. Meu Bluetooth aqui é mais velho mesmo. É muito zoado. Cara, que comida de bola dos caras. Podiam ter resolvido colocando um chip extra. Por exemplo, esse fone aqui não conecta em dois Bluetooth ao mesmo tempo. Ah, eu vou deixar conectado no computador, vou conectar no celular. Era mó treta quando eu tava no escritório. Que tinha ligação, fica com o fone no ouvido o dia inteiro. Aí tá no computador. Aí toca o celular, eu vou fazer uma chamada. Putz, você desliga o fone, liga de novo para reparear, põe o celular em modo de pareamento, pareia e aí usa. Depois volta pro computador. Repareia no computador. Cara, um saco. Um saco. Um saco, assim. Dá ódio. O fone tem um áudio maravilhoso. Não tenho o que falar. Noise Cancelling é maravilhoso para viajar, pegar um avião, mas não é, não é. É zoado. Os caras vacilaram. Tem um novo agora da Sony que eu tô ligado que é gamer. Aí ele vai ter tudo, né? Mas esse aqui não tem não. E a Miriam usa um cabeado mesmo, que é esse HyperX, é Cloud 2, se eu pouco me engano. E aí esse tem é legalzinho, é legal. Compartilha com a gente depois, Nick Games. Sua vida vai mudar, cara. Com fone decente, tua vida muda. Você vira até uma pessoa melhor. Com fone decente, você vira até uma pessoa melhor, né? Você fica com mais vontade de jogar, não tilta tão fácil, você, né? Olha lá, o Elber falou, não tem volta. Você tem um fone decente aí, não tem volta. Você vira uma pessoa melhor, né? Por exemplo, Kindemonha. A Kindemonha não tem um headset da hora com um microfone. Não tem. E aí, né? Ela é essa pessoa que a gente vê todo dia no chat. A Dani, que nem tá aqui para se defender, e eu vou falar assim mesmo, também não tem um headset com fone. E aí, o que acontece? São as pessoas que você conhece. O Fábio Oliva! Fábio Oliva! Não, o Fábio Oliva tem. Ele é assim mesmo porque ele é velho e ranzinza. Né? Aí é outra história. Né? Olha lá, e aí joga no Xbox. É, pois é, cara. Aí pra jogar aí é outra vida, né, mano? Aí é outra vida. Vamos lá pro assunto que interessa. Vamos lá pro assunto que interessa, que a gente ficou de ver. Ah, não, é paga marreco primeiro, né? Deixa eu pôr aqui, ó. Paga marreco. Ó, no paga marreco de hoje, a gente ficou de ver a variação do X-Infinity, se estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 2.950 bloquitos de 11 participantes. Então, que rufem os tambores e vamos ver em que pé que ficou essa variação dos X. Aê, ó. Aê! Aê, ó. 1,66%. 1,66% negativo. Negativo. Então, ó. Ah, galera foi de negativo, né? Quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal. Então, paga, marreco, passe os seus bloquitos. Aí, o Fábio apostou no Zex e perdeu os bloquitos. Bem feito. Postou errado, né? Renato M41, bom dia, meu caro. Bom dia. Bom, assim que chegarmos ao final da live de hoje, lembrando que teremos o sorteio de Satoshis. Espera aí que eu só tenho que subir aqui, ó. Subscriber Luck. Quem é inscrito no canal tem mais chances de ganhar. Quem é inscrito no canal tem mais chances de ganhar. Hoje, um dia, vez de três vezes, vou pôr quatro vezes aqui. Hoje é assim.
né? Inscrito tem mais chance de ganhar. Então, é só mandar Satoshitos no chat, estar presente na hora do sorteio e você poderá levar o prêmio do Satoshi de hoje, se a Lightning Gifts ajudar, porque ela estava fora do ar. Se na hora do prêmio o Lightning Gifts não tiver recebido o Satoshis, aí eu vou pedir a sua gamer tag, que aí eu mando o Satoshis na mão, tá? Aí eu mando o Satoshis na unha, mando direto pro gamer tag, porque tá de rosca hoje a coisa aqui. Lightning Gifts tá. Por que você não me deu bom dia, Ed? Bitburger Feelings. Caraca, mano. Junis, bom dia, meu caro. Eu não tinha visto o senhor. Cadê os moderadores? Aí, olha o senhor Botoshi reclamando aí. Cadê os moderadores aí? É, desculpa, Junis. Se esse chat começar a pegar o jeito do Bitburger, vocês vão ficar insuportáveis. Insuportáveis. Tome tento. Tome tento, tá? Tome tento. Ferra Brás, bom dia. Jouzeira já tá por aí também, bom dia. Olha lá o Bitburger. Segura. Strike 1 no Bitburger. Strike 1 no Bitburger. Pois é. É, o Nick Games também já tá querendo, né, mano? Vai mandar um Bitcoin, velho. Um Bitcoin. Ô, Nick Games. Tava aqui dizendo que tua vida vai mudar, tu vai virar uma pessoa melhor, né? Com headset legal aí. Aí tu me manda um Bitcoin, cara? Porra, velho, o que que eu te fiz, mano? Pra que me causar essa dor logo cedo, cara? Peter Flag, bom dia. Gabriel Soares tá por aí também, bom dia. Galera que vai chegando aí. Bitcoin é pra quem fuma, né? Pra fumante. Bitcoin. Senhor Botoshi agora tá. Que porra é, senhor Botoshi? Onde você tá aprendendo inglês, senhor Botoshi? Seu Botoshi agora tá falando. Tá multilíngua, velho. Meu Deus, o Amairo Vergara. Ai, eu tava. Ô, Elber, a live tava de pé. Aí a câmera travou. Não entrava de jeito nenhum a câmera. Tava, tipo, zoada, zoada. Aí eu tive que rebootar o computador assim minutos antes da live. E aí eu subi, aí o Mário Vergara ficou fora na correria. O senhor Botoshi tá fazendo aula com o Mário Vergara, mano. Ô. Senhor Botoshi, que isso, doidão. Doidão, seu Botoshi, cara. Fazendo aula de inglês agora. É brincadeira, mano. O maluco tá aprendendo as paradas aqui, vou te contar. E vamos lá pro conteúdo, pra pauta de hoje. Cara, ó, a Lightning Gifts, tá acontecendo alguma coisa errada aqui. Agora não quer receber, não quer abrir pro pagamento. Não quer. Não tá indo. Então, paciência. Mas a gente vai falar aí de governos reguladores, vamos falar de Espanha, Japão, Nihon, vamos falar de Nihon. Vou só pôr outro cabo aqui no na Code Card, que eu quero mostrar uns bagulho pra vocês. Pera aí que o troço tá. Pronto, agora vai funcionar tudo bonitinho. Eu só vou ter que colocar o PIN de novo, né? Mas isso é de menos. Aí vai dar pra mostrar na tela. Beleza. Então vamos falar de Japão, vamos falar de Espanha, vamos falar de stablecoins, Polkadot, vamos falar de golpes, golpes. Vamos falar de golpes. Vamos falar de hacks. Vamos falar de Web3, vamos falar de Bitcoin, o Doge. E vamos falar de NFT. Isso aí é um relatório legal aí da Binance sobre NFTs. A gente vai dar uma visu no. Não, que mané eleição, mano. Todo saco cheio dessa história de eleição. Nossa, cara. As redes sociais, meu Deus do céu, cara. Ô, povo chato. O pior não é só o povo chato dos time político. O problema são os brother que resolvem fazer propaganda dos mano. Ah, vão se lascar vocês, povo chato do cacete, mano. Aff, Maria. Falta só 5 dias, né? Puta, tomara. Tomara, mas eu acho que vai acabar mesmo só com a implosão do Brasil, né? Assim que chegar o meteoro. Antes disso não acaba, não. Não tem o que salva, não, cara. O bagulho tá muito chato. Pelo amor. Aleluia. Vai acabar. Vai acabar. É, guerra de narrativa, né, cara? É mentira pra tudo que é lado. Um pega um pedaço, os dois eram a mesma coisa, cada um pega um pedaço e fica atacando um outro como se fosse exclusividade.
Ah, eu fui censurado. A exclusividade, só eu sou censurado. Ah, mano, puta palhaçada, né? Falta 5 dias para começar os próximos 4 anos. Pois é, né? O brasileiro já conseguiu colocar aí na disputa, né? Os caras que botou na disputa, vai qualquer um que ficar, tá, não tem opção. Assim, já tá digerir, já tem que digerir, né? Vai ser caótico os próximos 4 anos. Não tem como. Para qualquer lado que vencer, já perdeu, né? Paciência, né? É. Então vamos falar, vamos começar a pauta de hoje aqui. Vou começar aqui tentando fazer um rolê pela Code Card e minhas primeiras impressões aqui da Code Card, né? Eu não vou colocar a câmera de unboxing porque ela fica meio longe, não dá para ver a tela direito. E aqui eu acho que eu consigo mostrar a parada na tela, que fica mais Depois fácil, do Circo Eleicão, né? teremos o Circo Copa. Ah, é. Teremos o Circo Copa. Pelo menos, sabe o que tá, para mim, vai ser uma coisa mais sossegada, porque vai ter o Major que começa dia 31, né? Então, dia 31 começa o Major. Aí vão ser pelo menos até o meio do mês de novembro, com um campeonato legal, um monte de time da hora. Tem 3 times Brazuca lá, que a gente tá torcendo pra caramba, né? Então, assim, pelo menos isso. É, exatamente, teremos Major no Rio aí a partir da semana que vem, né? A partir da semana que vem. Bom, então vamos lá. Seguinte. Peguei a Code Card. Porque eu quero mostrar para vocês. Vamos fazer uma paradinha aqui, ó. Então a Code Card, ela veio com esses conectores. Dá pra ver melhor aqui, ó. Esses conectores. Esse conector é o conector de energia. Porque ela, o USB dela, apesar que da MK4 passa dados, tá? Você pode habilitar para passar dados. Você pode habilitar para passar dados. E aí tem esse. Isso aqui eu paguei muita madeira para isso aqui, ó. Esse bagulhinho, ele é magnético. Então, ó, tem energia, ó, tá aceso, mostrando que tá energizado. Ele é magnético. E aí o que é legal? Né? Ó, não perde. Tá passando energia. Sabe por que que ele faz esse tipo de cabo? O que que eu pago uma madeira nesse tipo de cabo aqui? Por que que ele é legal? Esse é o tipo de cabo que se você, de repente, dá aquela puxada, ao invés de arrancar, você não estraga, cara. Você não estraga o conector. Olha que coisa maravilhosa. Você pegou, bateu. Isso acontece direto. Por exemplo, meu fone. Cara, quantas vezes eu arranco o cabo do fone? Porque eu viro a cadeira. É, o troço vai e arranca o cabo do fone. Eu tô vendo que uma hora vai estourar. Eu tenho certeza que uma hora vai estourar, né? Então, pô, morro de medo, cara. Uma hora isso aqui, numa dessa de virar a cadeira, puxa o fone, de uma hora estraga. Não, pago uma madeira gigante. Pago para falar, pago um pau, né? Pago um pau. Então, isso aqui, esse cabo é muito legal por conta disso. Mas esse cabo não passa. Informação. Esse cabo só passa energia. Tá? Só passa energia. Funciona com qualquer cabo? Funciona. Você pode pegar qualquer cabo USB-C. Qualquer cabo USB-C funciona. E a MK4, eu não sabia. Eu não sabia. A MK4 passa dados. Vocês sabiam? Eu não sabia. Para mim, essa informação foi nova. Descobri ligando o bagulho. Eu não sabia. Para mim, a MK4 funcionava só de maneira desconectada, o que a gente chama de air gap, né? Você usa o dispositivo para assinar uma transação no próprio dispositivo, ou ela tem o NFC. Você chega lá no celular, apoia, encosta, né? Lá no celular, e aí faz a assinatura da paradinha. Então, essa eu achei legal, assim. Por quê? Porque você desabilita. Não é que ela é ligada. Ela ligada. Já tá automático. Não. Tá? Não. Você pode desabilitar a passagem de dados via USB. Então eu desabilitei. Isso é na primeira vez que você liga. E aí tá desabilitado. Por que que eu não vou mostrar para vocês um processo completo aqui de ativação? Porque acontece o seguinte, e isso eu descobri
na ativação. A Cold Card não tem reset. Então, se eu coloco um pin... Se eu colocar um pin, já era. Não dá pra trocar. E aí, ela tem uma parada com dois pins. Então, vamos lá. O que acontece na historinha da Cold Card? Vou deixar ela quieta aqui. Coloquei o pin lá. Tá dando startup dela. Então, o que acontece? Você ativa... Aí você coloca o PIN. Cara, enquanto você não colocar o PIN, você não consegue criar uma wallet, tá? Colocou o PIN, não dá pra trocar. Inclusive, ele te coloca uma mensagem na tela. Até chamei a Miriam pra fazer ativação junto com a Miriam pra ela conhecer. Porque você coloca o PIN, ele vai passar uma palavra pra você, você colocou o PIN, ele vai te dar uma palavrinha, e aí você tem dois PINs pra colocar. Tem o PIN... É um pré-pin, praticamente, né? Ah, as outras também funcionam. Eu não sabia, BitDov, pra mim. É. Cagada, né? Beleza. Obrigado pela dica, BitDov. Ó, BitDov falou aí. Enquanto o LED vermelho estiver aceso, você pode queimar a coin card colocando e tirando o cabo, igual eu tava fazendo, tá? Então, o BitDov deu uma dica aí maravilhosa. Obrigado, BitDov, eu não tinha visto. Salve, BitDov. A segunda, né? Ele falou que todas as CoinCards funcionam conectadas ao PC. A informação que eu tinha, a informação que tinha me passado, que eu sabia dela, é que ela só funcionava desconectada, que todas eram air gap. Mas eu não sabia que dava para habilitar. Então, MK4 dá e todas as outras dá para fazer também. Você pode funcionar, ela funciona conectada no PC passando informações pelo USB. Obrigado pela dica também, BitDov, eu não sabia. Aí outra coisa, quando eu fui fazer a ativação dela no final de semana, eu tinha conectado ela, outra coisa que eu descobri dela eu não sabia, eu fui conectar ela no Powerbank. E aí, cara, ela ligava, aí funcionava tipo 10, 15 segundos e desligava. Aí eu, pô, mano, o que tá acontecendo? Aí eu ligava, funcionava 10, 15 segundos, aí ela desligava. Né? O powerbank precisa ser burro. Exatamente. Os powerbanks de hoje, o que acontece é o seguinte. Quando o seu celular tá com a carga cheia, ele diminui a tensão, ele para de puxar energia... O powerbank identifica que ele não está puxando energia e aí o powerbank desliga. Ele cancela a passagem de energia para não ficar gastando. A Cold Card, eu fui procurar na documentação. Antes de entrar em contato com os caras, eu fui procurar na documentação. Ou se já tinha acontecido com alguém. Aí eu vi na documentação, no site, isso aí está no site da Cold Card, porque ele não vem com manual, né, junto com ela. Vem com cartãozinho com QR Code. Esse QR Code você acessa direto a parte da documentação. Eu fui ler a parte da ativação, tudo, e lá diz. Se você ligar num power bank, tem que ser num power bank burro. Não pode ser o power bank inteligente. Inteligente. Por quê? Eles explicam. A Cold Card trabalha com uma tensão baixíssima. Super baixa a tensão da Cold Card. Então, o powerbank não consegue identificar que ela está puxando energia. É tão baixa a tensão, ela consome tão pouco, que o powerbank acha que não está puxando energia. Que é tipo um celular que já está com a carga cheia. E aí ele desliga. E, cara... Aí tem um problema. Imagina se você, que for um desesperado, e tentar gravar o PIN nesse meio tempo e... Der caca, se você conseguir a façanha de fazer isso, aí pode dar uma ruim. Porque imagina, de repente, ele desligar no momento que ele tá gravando a informação, você pode perder tua Cold Card aí. Numa brincadeira dessa, tá? Então, a Cold Card para fazer a ativação, faça plugada ou no PC, ou numa fonte de energia constante, num carregador, em alguma coisa constante, né? Não usa powerbank, porque vai ser muito difícil você pegar um powerbank hoje que seja desses modelos burrões, né? Um powerbank burrão. Você não vai achar. Dificilmente você vai achar. Não sei que seja muito velho. Ser muito antigo. E se for um powerbank muito antigo e ele ainda não explodiu ou a bateria não inchou,
aí você teve sorte, né? Não pegou fogo na tua casa. Então, mas é difícil. Então, powerbank não use. Use. Ou barato demais. É, que esses que são barato demais, a bateria dele é estufa, né? DMHV. Tem uns que são. Tem uns powerbank aí que você, pô, você acha os powerbank aí baratão, né? Super barato. Mas é a bateria estufa. Ela pode até pegar fogo ou pode explodir ou vazar, né? Eu já tive casos de baterias assim, powerbanks alternativos comprados na. Nem na Santa Ifigênia, naquelas lojinhas na Teodoro Sampaio, ou mesmo na Teodoro, ou lá na Liberdade, né? A bateria vira travesseiro, né? É, então, aí não faça. Então, cold card, três coisas aí para começar, né? A primeira, não faça o que eu tava fazendo de ligar e desligar, porque você pode queimar, obrigado, Bitdove, né? A segunda, funcionam, todas funcionam, não sabia. Todas funcionam aí conectadas no computador, passando dados, trafegando dados, trafegando informação. A terceira, não conecta num power bank novo aí, que ela vai ligar e vai desligar. Vai ligar e vai desligar. Tá? Aí, beleza. Então, ela tem um esquema interessante. Quando você coloca dois pins, tá? De 2 a 6 dígitos. Dois pins. O primeiro é tipo um pré-pin. Aí ele vai te mostrar uma sequência de palavras, duas palavrinhas, e aí ela vai pedir para você colocar o restante do PIN, tá? Isso é importante para segurança. Aí ela entra e você pode criar a chave, a seed, criar a tua primeira wallet. Aí você vai anotar, vem um cartãozinho de papel para você anotar. No meu caso, eu peguei a plaquinha de metal e aí eu vou anotar na plaquinha de metal depois. Eu anotei no papel primeiro e depois eu anoto na plaquinha de metal. Coisas que eu achei muito legal, não sabia que tinha também, me surpreendeu. Você pode criar usuários na Cold Card. E aí os usuários vão ter wallets distintas. Eu achei isso maravilhoso, não sabia que tinha, né? Você também pode colocar uma palavra-chave para criptografar sua BIP39, a sua seed. Também achei muito legal. E você pode colocar palavras diferentes e conforme você coloca a palavra, é como se fosse nome de wallets. Eles colocam criptografia, mas pensa na analogia que são nomes de wallets. Você pode ter uma wallet pessoal, você pode ter uma wallet da empresa, uma wallet para um projeto X. Então você pode nomear essas wallets, que na verdade esse nome é uma senha para ele criar um conjunto de wallets diferentes a partir dessa senha. Ele vai fazer isso, ele separa, tá? Ela, na verdade, ela criptografa a BIP39, mas ela vai conseguir trazer para você wallets distintas. Eu achei isso bem positivo, né? Eu não sabia que tinha. Quando você coloca não vai dar para ver lá. Quando você coloca o PIN correto, a primeira opção que tem é Ready to Sign, né? Esse Ready to Sign, ele está pronta para assinar. Então, ela vai ter três maneiras de você assinar uma transação nela. Você pode gravar a transação no cartãozinho. Se você quiser usar a AirGap, como eu estou usando aqui, você vai tirar o cartão dela, vai colocar o cartão, por exemplo, no computador, vai utilizar uma wallet que assine, né, no formato que ela consegue ler. E aí você vai. É tipo uma. Como se fosse uma transação semi-assinada, né? Semi-assinada. E aí você traz a transação e termina de assinar essa transação, você vai colocar a tua identidade, né? Ela vai assinar ela aí no aparelho. Então pode ser utilizando o cartãozinho, pode ser utilizando o NFC ou pode ser utilizando o cabo USB, onde ela pode, putz, pode funcionar aí como um gerador de chaves. Eu achei muito legal aí para. Nossa, cara, achei muito legal esse trampo dá para fazer nela. Ela tem um Address Explorer. Aí você pode deslogar. E tem umas configurações aqui onde ele vai no Advanced Tools para fazer backup. Ele exporta o wallet, tá? Ele faz paper wallet também. Você quer criar uma paper wallet a partir, né, de uma maneira segura, a partir dela, ela pode gerar uma chave privada e uma wallet. Ela grava no cartãozinho. Aí você pega esse um TXT lá. Você vai pegar esse arquivo. E aí, você pode gerar um PDF para você, né? É bem legal isso aí também, para você poder exportar e gerar.
Única coisa, lembrem-se, né? Paper wallets não são cold wallets aí para longo prazo, longo armazenamento. Você quer fazer entregar um, sei lá, vai dar de um Bitcoin de presente, já vai dar um Satoshi de presente. Aí você não quer fazer pela Lightning Network, você quer fazer pela própria on-chain, né? Pela própria Layer 1. Então você pode fazer uma Paper Wallet a partir da Cold Card. Achei isso super positivo. Não precisa utilizar aqueles sites bitaddress.org, não faz nada online. Pega o aparelho, gera Paper Wallet, ele vai gravar o arquivinho no cartão de memória. Pega o cartão de memória, vai ter um TXT lá dentro, com a chave privada, o wallet. E aí você pode preparar um PDF bonitão, aí você pode dar um jeito lá para entregar. Você manda, obviamente, o Satoshi lá para o endereço. E a pessoa, como ela vai ter posse da chave privada, ela consegue resgatar. Então, se quiser presentear alguém com Bitcoin e tal, você pode gerar uma Paper Wallet a partir do dispositivo. Achei bem positivo isso aqui. Aí tem a Enable HSM. O Enable HSM é justamente para habilitar o USB para você poder deixar ele conectado no computador e passar dados, né? Então ele passa a ser um assinador online. Que mais aqui? Exporta. Coloca a senha. Tá pronto para assinar. Ah, PSBT. Ó, o PSBT é o nome do formato, tá? É aqui, ó. Partially Signed Bitcoin Transaction. É uma transação parcialmente assinada. Então você vai lá no aplicativo, o Sparrow Wallet faz. A Electrum faz, se eu pouco me engano. A Electrum faz, PSBT também. Então, um monte de wallets que fazem, né? Então você pode pré-assinar, você grava lá no cartão, traz para a Cold Card, e aí você termina de assinar. Terminou de assinar, pega o cartão, ela assinou no cartão, pega o cartão, coloca de volta lá. E aí você tem a transação inteira para ele propagar na rede. Aí a coisa vai embora. Cara, que dispositivo maneiríssimo. Maneiríssimo. O fato dela não ter um reset é justamente para segurança, para não tentarem recuperar. Não tem o que ficar recuperando. Eles deixam isso bem claro quando você vai fazer a habilitação do dispositivo. Então, pôs uma vez a senha. Já era. Eu nem sabia que era assim, né? Tanto é que eu queria fazer uma ao vivo aqui, ia perder uma seed, beleza, mas ia fazer aqui depois eu pensando, né? Ah, é tipo a Ledger. Depois eu vou lá e reseto. E aí resetei, beleza. Não é bem por aí, não. Né? Não é bem por aí, não. Né? Não vai ter esse reset fácil assim. Uma dúvida no. Ah, e se você errar a seed, eu acho que são 15 tentativas. Antes de invalidar. É isso, Dove? Se tiver por aí ainda, acho que são 15 tentativas. Eu acho que é isso. O André Julião perguntou ali: uma dúvida no Paper Wallet. Se você gastar parte do valor do Paper Wallet, como fica o troco? É algo assim, né? Ou 13. É que quando eu ativei agora, eu errei a primeira, ele falou 14. Eu teria mais 14. Por isso que eu achei, imaginei que fossem 15. Mas é por aí, é tipo, errou, errou, pô, mano, tá te dando chance, não é três vezes, né? Não são três vezes. É, errou, errou. O que aconteceu? Ah, nossa, Bitdove, desculpa aí pelo. Foi o 13, cara. O bot aqui, ele tá instruído aí pra. Coisa do bot. É, então, putz, foi, pera aí. Não escreve de novo, Dove. Alguém desbloqueou o Dove, pelo amor de Deus. É, por favor, aí, mano. Alguém. Não, ô Dove, desculpa. Não bota 13, mano. O bot tá instruído aí. É instruções pro bot, mano. Aqui é o bot tá show, é por causa do número mesmo. Deixa passar a porcaria das eleições aí, que depois os bot voltam ao normal. Mas até as eleições aí o bot tá anti. Ele acha que 13 é 13 é do nove dedos lá, cara. E aí já era, tá? Pois é, os caras vão testar o bot. Joseira, vai tomar 1 minuto e 40 agora para deixar de ser tonto, tá? O bot aí tá instruído. Porque senão o chat alastra. Aí os caras começam a fazer propaganda política, os caras ficam defendendo político aqui e tal. Aí eu bati um papo com os bots lá e falei: ó, dá uma segurada aí, bot. Dá uma segurada. E aí, se os caras começarem e o bot não pegar, os modera vão lá e dão uma, né? Mas é isso. É entre.
Qualquer número entre 13 e 15, você ainda tem chance de recuperar o teu PIN. Perdeu o PIN, já era, cara. Perdeu o PIN, já era. Aí teu dispositivo vai virar peça de museu, né? Aí ele tem um Address Explorer aqui. Esse Address Explorer eu achei muito bacana. É a terceira opção. É que, putz, vai ser difícil ler na distância, né? Mas é um Address Explorer ali, tá até selecionado. Esse Address Explorer, ele meio que sincroniza com a wallet, com o app que você estiver usando. Porque pode ser que o aplicativo que você usar no computador, ele comece as wallets. Um começa por uma wallet, outro começa por outra. Por motivos N. Pode ser algoritmo diferente, contagem diferente. A wallet continua sendo Bitcoin, vai receber Bitcoin na wallet sem problema. Só que ele começa a contagem de quando... Porque toda vez que você vai receber, ele vai gerar uma wallet nova. E aí essa nova wallet vem no novo endereço. Esse novo endereço, ele pode começar num app em um, começar em outro app em outro. Então, o que, que você faz? Você vai na Cold Card e você fala assim para ela, olha, o meu aplicativo começou a wallet nessa posição. É essa wallet aqui, ele te mostra uma lista de wallets. Você vai lá, desce, seleciona e escolhe a wallet que o seu aplicativo está começando. Por que isso? Porque a próxima vez que você pedir um novo endereço no seu aplicativo, vai ser o mesmo endereço que ele vai mostrar na Cold Card, cara. E aí elas ficam meio que sincronizadas aí. É assíncrono, né? É assíncrono. É uma sincronização offline, assim, com muitas aspas, né? Com muitas aspas. Mas você vai iniciar da mesma wallet, tanto na Cold Card quanto no computador. Isso é bem bacana. E você pode deslogar onde ele vai pedir o PIN de novo aqui imediatamente, né? Cara, basicamente é isso. Os settings dela... fala aqui de wallets multisig. Max Network Fee. Para poder gerar a transação, já determinar o quanto você vai deixar de fee para as transações. Você já pode fazer isso. Você pode deletar as assinaturas que estavam carregadas nele, né? As PSBTs que estavam nele. Oh! Olá, o Anonymous desceu, dropou um subgift pro Dove aí, ó. Obrigado, Anonymous. Valeu, Anonymous. Olha lá, BitDove aí tá com sub aí, já não fica mais tomando AD na cara também, mano. Fica tomando Ed na cara aí, ninguém merece, né? Ninguém merece. Ó, Gabriel, já quer que o bot fale a seed, né? Não vai. Não... Sabe por que você não vai ter a seed? Porque tá conectada no computador. Na verdade, não tá nem no computador, tá no meu teclado. Só recebendo energia através desse cabo aqui, né? Então, tô safe. Não vai ter seed nenhuma aí, não, cara. O bot não passa a seed, não, né? Aliás, podia programar uma seed fake pra esse bot aí. Quando o cara pedir uma seed, o bot vai dar uma seed pra ele, né? É, não, é capaz da galera pegar, não. Não é capaz de pegar um desavisado? Aí o infeliz vai lá, pega a seed e coloca no computador e esquece. Aí numa dessa, o cara vai lá e importa numa wallet e esquece. Aí numa dessa, o cara vai lá, precisa gerar uma wallet pra alguma coisa, vai lá e gera da seed falsa. Da seed falha, né? Da seed pública. Aí, meu amigo. Né? Como que é, seu Botoshi? Algo que o Merge tende ao infinito... o merge que tende ao infinito é impressão de Ether e a possibilidade do governo americano tomar a posse do Ethereum. Pois é, respondendo ao bot, né? Respondendo ao senhor Botoshi aí. Pois é. Então vamos lá pro restante da live de hoje. Aqui tá só meu ponto de vista, né, cara? Que equipamento bacana esse carinha aqui. Obrigado aí, Dilson. Obrigado, Anônimo, infinito que dropou aí os donates. Infinito a censura, exatamente, Gabriel. Né? Possibilidade infinita aí de censura dos blocos do Ethereum, né? Brinquedinho lindo esse, né? Cara, eu tô muito feliz aqui. Brinquedinho maneiro, meu caro. Brinquedinho maneiro, tá? Valeu mesmo. Então vamos lá começar... o resto da pauta, falando aqui de Japão. Cara, o Japão, falando de censura, né?
O Japão tá criando um cartão de plástico. Aí, tá criando um cartão para CBDC japonesa. Então, o Japão já tá. Eles disseram aí que em 2023 já terão alguma coisa lançada. E eles começaram a testar agora. Eles estão montando a infraestrutura da CBDC dos caras. E vão começar a utilizar, vão desenvolver um cartão, uma espécie de cartão de crédito, né? Uma espécie de cartão de crédito para você usar a CBDC. Essa infraestrutura que eles estão criando para a CBDC, ela vai, cara, ela vai levar as pessoas ao erro de uma maneira tão absurda. Porque quanto mais fácil os caras deixarem, e vão deixar fácil, mais fácil, ela vai ter mais adesão. E tendo mais adesão, maior adesão, as pessoas não vão perceber o risco que elas estão correndo, a invasão de privacidade que elas estão sofrendo, o monitoramento massivo pelo qual elas estarão passando, entregando aí todas as suas transações financeiras aí. Ah, comprei uma bala Juquinha. O governo vai estar sabendo. Por que o governo tem que saber que você comprou uma bala Juquinha, cara? Por quê? Né? Aí, de repente, imagina. Aí você adora bala Juquinha. Adora. Adora. Você é um comprador inveterado aí de bala Juquinha porque você curte uma bala Juquinha. Olha só, já existe uma máfia de compartilhamento de dados de saúde. Porque olha só. Imagina o que os grupos médicos, assistência médica, os grupos médicos, o seguro-saúde, imagina o quanto esses caras vão pagar para conseguir ter acesso à informação de que você compra um monte de bala Juquinha. Por quê? Se você compra um monte de bala Juquinha, você é viciado em bala Juquinha, existe uma chance grande de você, de repente, desenvolver diabetes. E se você desenvolve E se eu diabetes? comprar uma chibinha, dá ruim? Não, se comprar chibinha aí é caráter, né, Kim? Aí é outra coisa. Caráter você não arruma com psicólogo, né? Aí é outra coisa. Quer dizer que a pessoa é ruim mesmo, né? Comprou chibinha aí não tem, né? Aí não tem. Tá banida. Palhaçada essa. Vamos voltar a falar aqui da bala Juquinha. Então você consumiu um monte de bala Juquinha, seu índice glicêmico foi lá para, né, o espaço, você tem chance aí de desenvolver diabetes. Qual seguro saúde que te quer? Talvez eles até te queiram, mas eles vão cobrar uma porrada por causa da chance alta que existe de você desenvolver diabetes. Olha até que ponto pode chegar a invasão de privacidade. E qual a chance num governo como o brasileiro, não sei, eu não vou falar dos outros, vou falar do governo que a gente conhece, que vaza dados, pô, Ministério da Saúde teve vazamento. Todos os dados de CPE, tudo foi vazado. Qual a chance de terceiros não terem acesso a essa informação em algum ponto aleatório de um futuro próximo? Remota. Remota. Isso já é feito com quem coloca desconto por meio do convênio na farmácia. Pois é. Note like diz, note like diz. Pois é, mas ainda o cara tá indo na farmácia, né? Aí os caras estão indo na farmácia, aí estão comprando uma parada A, B, lá tal, né? Mas imagine isso começar a ser contabilizado a partir do que você consome. De repente, o cara é um baita de um churrasqueiro. Aí todo final de semana vai lá, é cervejada, compra lá as toneladas de picanha lá e fica fazendo lá, né? De repente é a chance de dar uma engordadinha, né? E de repente, pô, problemas de saúde aí baseados em hábitos. Tô falando de um exemplo, né? Falando de um exemplo, um exemplo. Pode virar coisa. Vamos pior, eu já dei o exemplo do churrasco aqui. Você fica lá comendo os boizinhos lá, tomando a sua breja e tal. Aí passa na cabeça maluca do governo num futuro, num ponto aleatório de um futuro próximo. Passa do governo que de repente ele resolveu determinar meta de emissão de carbono dos cidadãos. Aí como ele controla? Com o dado que ele tem lá. De repente, ô, você fez umas picanhas aí, né, mano?
comprou muita carne aí, velho. Tá comprando muita carne, fazendo muito churrasco aí. Pra meta de emissão de carbono aí, mano. É, tá alta. Então a gente vai ter que limitar aqui alguma coisa para você, né? Cara, tudo isso vai estar relacionado. Tudo isso vai estar relacionado, né? Ah, não tomei a vacina, perdi acesso a criptomoeda, ou só vou ter acesso a uma parte da criptomoeda, vai estar desbloqueada se eu for lá tomar um medicamento, tomar vacina. Cara, é bizarro. É bizarro. Isso a gente vai estar todo mundo exposto, né? Por causa da CBDC, vai estar muito exposto a isso. André Julião mandou ali. Então, quanto maior o controle de privacidade, maior vai ser o mercado paralelo. Pensa na Argentina. A sociedade lá utiliza dólares e Bitcoin. A moeda local perdeu totalmente credibilidade. Pois é, André. Só que aí que tá. O governo. Ele vai dar um jeito de fazer parecer que ele tá fazendo melhor para as pessoas, porque o governo só pensa nas pessoas. O governo é do povo para o povo. Os nossos governantes políticos, eles só querem saber do melhor para o cidadão. Não é isso que eles falam o tempo todo? Agora tem uma distância abissal entre o que eles falam e o que é a realidade, né? Veja aí os políticos atuais, né? A gente, nossa, até dose. Concordo contigo. A população, ela, eu acho que o trabalho que muita gente está fazendo nesse momento é trazer luz ao que é a CBDC de verdade e quais as alternativas que a gente vai ter em mãos para poder preservar nossa privacidade de alguma maneira. E nesse ponto, o Bitcoin entra e entra a galope. Aí que é muito importante a gente separar o joio do trigo, né? Porque o Bitcoin entra a galope nessa hora. Eu sempre falo aqui na live que o Bitcoin vai ser uma das poucas maneiras que a gente vai ter de preservar a nossa liberdade. Privacidade faz parte da nossa liberdade. Direito à privacidade, né? Faz parte. A gente perde a privacidade, a gente perde grande parte da nossa liberdade. E o Bitcoin vai ser uma das poucas maneiras, né? A criptografia, porque tem identidades digitais, forma de se comunicar. Por meio criptográfico, armazenamento de informações, utilizando criptografia e o dinheiro criptográfico que o Bitcoin traz para a gente, né? Então a gente tem que divulgar e disseminar o máximo de informação possível em relação, porque a CBDC está chegando. A CBDC brasileira é para 2024, japonesa 2023, Europa já está falando e vai começar a tentar bloquear um monte de coisa. Estados Unidos. Outros países, está todo mundo falando de CBDC, né? O pessoal acha que Bitcoin é ruim, CBDC é bom. E não é. É o contrário, para a população. É bom para quem? Pode ser bom. Vamos falar de referencial? O governo olhando. Do ponto de vista do governo, a CBDC, nossa, cara, que inovação maravilhosa. Né? Run total. Run total. Olhou para o governo, adora a CBDC. Agora e para a população? Para a população em geral, de verdade, é o Bitcoin. Cara, Bitcoin não te cobra nada para entrar na rede, para sair da rede. Não te cobra nada para você poder usar a rede, né? Você pode entrar para usar a rede. Para transacionar, o que que você paga? Você paga para validarem. É um custo operacional. O fee de transação que você paga no Bitcoin é um custo operacional. Ela precisa existir. Ela precisa servir de recompensa para os outros. Por quê? Porque redes que não têm fee é muito fácil. A galera vai spamar a rede até a rede parar. A gente pode citar todas as redes que foram gratuitas até hoje, todas tiveram problema de spam. Fora o spam, né? O crescimento gigantesco do estado da rede, do armazenamento em disco, só pelo fato de armazenar um monte de transação inútil. De gente que não estava querendo utilizar a rede de maneira legítima. Estava querendo só sacanear a rede. Isso, a rede se limpa. Ela se mantém mais clean, mais enxuta, naturalmente. Porque existe um fee para se pagar pelo uso. Só que esse fee é tão baixo que, né, funciona. Que, além de funcionar, dá para pagar. E segundo,
O Bitcoin tem a Lightning Network. Os FIIs são muito menores, mas muito menores, né? O pagamento é imediato. Não foi outro dia que o primeiro real digital foi criado? Então, foi quinta-feira passada, Neuraman. Quinta-feira passada, eles teriam lá... Não teve mais notícia em relação a isso, se aconteceu mesmo ou não. Tinha notícia de que seria. Não saiu a notícia de que foi. Mas eles iam fazer a impressão do primeiro real digital. É que até aí a gente não sabe se é um projeto alfa, se já é o definitivo e tal. Como é um blockchain do governo e só o governo controla, não é uma coisa que você coloca público e fala assim, galera, começou a minerar, mainnet no ar, subam os nodes e podem usar. Tá aí uma prova de que pode ser centralizado. Mais uma evidência de que é extremamente centralizada. Se o governo fez, imprimiu o primeiro real digital e não gostou dele, o que o governo faz? Faz de conta que não existiu. Reescreve a história. Emite outro. Isso ele pode fazer. Ele tá no controle, né? Ele tá no controle. Bitmoto falou ali. O DMHV falou ali. Acredito que a CBDC seria uma, pelo menos um início, Ed. Não vejo algo como 100% ruim. Eu vejo. Eu não vejo nada de bom para a população. Não vai causar inclusão digital. Inclusão financeira. Não vai trazer inclusão financeira. Vai ser distribuída para os bancos. Os bancos vão escolher para quem eles distribuem. E os bancos não querem saber de pobre. Não quer dar acesso aos desbancarizados, que é uma faixa gigantesca da população. Então, assim, a CBDC ela é boa para o governo. Para a população, comparado com o que tem hoje já, quais outros benefícios eles poderão trazer? Pouquíssimos. Se tiver. Acho difícil achar. DMHV falou que a semana teve transação de 100 milhões com fio de 10 centavos. Pois é, esse é o Bitcoin, cara. Né? Gabriel Soares falou que no Banco X está permitindo parcelar o Pix. Isso pode representar uma ameaça aos cartões com Mastercard e Visa? Eu acho que isso é uma ameaça para a população, Gabriel. A população que não tem educação financeira adequada, ela vai lá se endivida num parcelamento de Pix, cara. Bizarro, né? Estranho isso. Eu acho que é mais uma maneira aí da população se endividar. Porque isso, cara, isso é bizarro. Isso é muito bizarro. Os nossos governos brasileiros, não importa de qual partido, não importa de qual time, não importa. Os caras, a maior parte dos projetos desses caras é fazer com que a população progrida economicamente através do endividamento e parcelamento. Não deveria ser por aí. Eu acho que é uma inversão de valores tão gigante, porque ao invés de ensinar os caras a poupar, entender como o mercado funciona, aprender a investir seu dinheirinho, fazer sua reserva, poupar, né, fazer com que o seu dinheiro trabalhe por você. Ao invés de ensinar isso para a população, não. Eles vão lá e ensinam. E agora você pode fazer uma dívida e parcelar essa dívida em X vezes. É a pior coisa do universo. As propagandas que vão para a TV, cara, você paga a parcela que cabe no seu bolso. Isso me assusta. Quando eu escuto isso, cara, isso me dói na alma. Porque a população, ela fala, pô, mas eu posso pagar, agora eu posso pagar pra ter tal coisa. Realmente pode. Mas olha só, as taxas de juros por esse endividamento são grotescas. Grotescas. E aí o cara, ele acha assim, não, agora eu comprei um tênis, que eu não teria, porque eu pude parcelar. Beleza. Aí no mês seguinte, ele vai e compra uma bombeta. São bons para distribuir os dividendos, o restante é juros sobre os juros. É isso, cara, o restante é juros sobre juros. É juros sobre juros. Então no primeiro mês, o maluquinho vai lá e compra um tênis. No mês seguinte, ele vai lá e parcela um boné. No outro mês, vai lá e parcela uma jaqueta. Tem os três? Tem.
vai pagar pelos próximos, sei lá quantos meses, um ano. E aí acabou o dinheiro do cara. E o cara vai ficar nessa, cara. Tentar alavancar o dinheiro dele a partir da dívida. Isso não é ajudar ao povo a evoluir financeiramente. Isso é ajudar o povo a se enfiar num buraco. Por quê? O povo endividado, ele chega num ponto em que ele começa a escolher qual boleto que ele paga. Qual parcela que ele paga. Aí os caras vão lá. Ah, tive o cartão de crédito roubado. Ah, minha conta, não sei o que. Aí fica dando golpe. Porque, cara, muitos dos golpes que acontecem... trabalhei no mercado de casas noturnas, bares e restaurantes durante quase 10 anos. Cara, golpe de seguro. É bizarro. Mas é uma parada que acontecia direto nesse ambiente. A casa tá indo bem. Aí os caras vão lá, tem, né? Vão lá, faz suas maracutaia. Golpe do seguro. E daí passa a casa pra laranja. E é golpe atrás de golpe. Então, até essa falha na educação financeira da população em geral, tentando trazer uma evolução aí na vida financeira das pessoas, né? Na economia. Através do endividamento da população, facilitando, trazendo mais facilidades. Cara, é uma puta mentira essa realidade, né? Você tá enfiando a galera no buraco, cara. Não é só... Ah, porque agora o Magazine Luiza tem lá... como que era? Depois do Minha Casa Minha Vida, Minha Casa Melhor. Minha Casa Melhor. É óbvio que todo mundo acabou de comprar a casa... vai querer mobiliar a sua casa. Aí você vai ficar endividado lá por 3 anos. Né? E por que isso? Justamente porque a pessoa, se ela vai ficar endividada por 3 anos, olha só, é uma conta. A conta, ela é simples. Comprei meu apartamento agora. Minha Casa Minha Vida, nem sei se existe ainda. Comprei minha casinha agora, quero mobiliar. Aí eu vou lá no Magazine Luiza, ia fazer a Minha Casa Melhor lá, fica 3 anos endividado lá pro Magazine Luiza. Se a população fosse informada, o cara poderia ter começado a poupar um ano antes. Um ano de antecedência. E esse um ano de poupança, ele muito provavelmente conseguiria mobiliar a casa inteira. Então isso aqui é porque ele não foi capaz de fazer uma poupança de um ano... ele vai ficar pagando por 3. Pelas mesmas coisas. Ele poderia pagar em 1. Vai pagar em 3 anos. As mesmas coisas. E é isso que o governo fica fazendo com a gente o tempo todo. O Minha Casa Melhor foi um baita de um projeto que a própria... Eu assisti uma palestra da dona, né? Da Luísa. Eu assisti uma palestra dela... na Oracle, há muitos anos atrás, eu acho que era 2012 ou 2013, que ela falava, não, porque a gente fez a parceria com o governo, porque foi a melhor coisa que a gente fez, a gente conseguiu ajudar as pessoas. Eu ficava pensando comigo, eu falei, mano, você ajudou as pessoas a se enfiar em dívida, e chega num momento, a dívida é tanto que ela começa a escolher o que ela paga, alguém ela vai deixar de pagar, a dívida ou vai aumentar, ou alguém vai tomar calote. Isso não é saúde financeira. Não é saúde financeira, de maneira alguma. Né? E aí, o buraco. Né? Ao invés de ensinar as pessoas que se elas poupassem por um ano, vamos fazer uma programação? Você vai comprar o apartamento agora. Cara, você vai comprar o apartamento agora? Ele só vai ficar pronto. Vamos supor que é na construção, que nem os caras fazem. Tá comprando na construção, só vai ficar pronto daqui a um ano e meio. Alguns vão começar a construir daqui a um ano. Aí um ano e meio te entregar. Já começa a guardar o dinheirinho pra mobiliar. Começa a guardar o dinheirinho, né? Você já sabe, cara, você vai comprar um apartamento, já queira saber o que você vai colocar na sua casa. Pô, né? Isso é planejamento. Planejamento. Se você já tá sabendo o que você vai colocar na sua casa, você muito provavelmente já vai saber quanto custa. Se você já sabe quanto custa, você consegue dividir o valor total pela quantidade de meses até seu apartamento estar pronto. Aí você vai lá e vai guardando por mês. Né?
Vai lá, vai guardando por mês. Esse deveria ser o correto. E a pessoa não vai ter que pagar juros. Vai fazer seu planejamento adequado. Vai ter as mesmas coisas pagando 3 vezes menos. Mas isso que o governo faz. Ah, vou parcelar o Pix. Aí, para mim, é F total para a população, cara. É legal? É. População tá fudida? Precisa? Precisa, concordo. Concordo. É o caminho ideal? Não é o caminho ideal, cara. Isso aí é tá afundando a população. Não é tá tapando o sol com uma peneira. Não tá tapando o sol. Não tá resolvendo. Só que os nossos governantes, eles acham que esse é o meio para trazer aí uma evolução financeira para as pessoas. É, trazer oportunidades de ter aquela coisinha que ele queria. Não é por aí, cara. Ele pode ter a mesma oportunidade. Ele souber planejar um pouquinho. Porque não é planejar muito, cara. Não tem que ser um mestre dos investimentos. Não tem que ser, cara. É um básico aí que não é, que as pessoas não sabem, não tem a mínima ideia de como fazer. Pagar a fatura de cartão de crédito com outro cartão de crédito, né, Chacal? Pois é. Pois é. Bitmoto, o único golpe que eu caí foi da Morena. Porra, Bitmoto. Porra, Bitmoto. Bancos, as empresas mais lucrativas do Brasil. Wagner, mas onde fica a ansiedade? Querer tudo pra agora e não conseguir esperar. Mas é isso, ô Wagner. Isso que eu tô falando, por exemplo, o cara comprou o apartamento só vai ser entregue dali a um ano e meio, cara. Aí o cara sabe que vai ter o um apartamento dali um ano e meio. Não faz uma poupancinha para poder montar e mobiliar a casa. Ó, o MHV mandou ali real também. O erro começa quando o banco oferece mais crédito do que a renda da pessoa. Pois é. Pois é. É tenso. Então, voltando à nossa pauta aqui, fiquem espertos aí com a história da CBDC. É, vale a pena a gente sempre retomar o assunto, porque a CBDC, cara, difícil de achar os pontos positivos para a população. Para a população. Principalmente, onde eu ver, quando eu veria, olha só, eu já falei aqui sobre isso. Onde eu acho que poderia ter um real benefício para a população a CBDC? Se o governo emitisse e entregasse na mão dos desbancarizados, o cara não precisasse de banco. O cara usasse o próprio celular e recebesse seu dinheirinho, sendo autônomo aí do seu dinheiro, né, tendo seu dinheiro de maneira autônoma com ele, e ele podendo transacionar e comprar as coisas e pagar aí, bastaria ter caso um celular, né? Um celular. Mas a população brasileira, grande parcela da população possui um celular. Só se o governo emitisse e entregasse para a população. Tô desconsiderando o monitoramento, invasão de privacidade, controle, confisco, congelamento direto no bolso da população. Tô desconsiderando isso. Tô considerando o acesso pela população mais vulnerável. Só. Mas nem isso vai ter. Então, se nem a população desbancarizada vai ter acesso ao dinheiro digital, se nem eles vão ter, quais são os benefícios para a população em geral? Pra mim, aí só fica os outros, que é tudo malefício, né? Antes, ainda, quando, ah, CBDC vai ser, beleza. Mas, a partir do momento que a gente viu aquele documento que o governo brasileiro mandou pro BIS, explicando que a CBDC vai ser entregue direto pros bancos, e o banco vai poder, inclusive, criar um token sintético privado para entregar pra população. Falei, F, já era. Já era. A gente viu o relatório do Banco Central aqui. Já era. Acabou. Né, o pessoal tem celular, né, Henrique? O pessoal tem celular, cara. Celular o pessoal tem, né? Só não tem conta em banco. Essa que é a parada. O pessoal. Já existe uma economia paralela acontecendo. Esse que é o verdadeiro fato, né? O governo não vai acessar essas economias paralelas com a CBDC. Bitcoin acessa. Bitcoin acessa. Continuando aqui, ó, a Espanha passa El Salvador como terceiro hub de ATMs de Bitcoin.
cripto ATMs em geral, né? Mas a maior parte dos ATMs tem Bitcoin, muitos têm outras moedas. Então, os números oficiais da disputa acirradíssima aí: 215 ATMs para El Salvador. Isso, 215 para El Salvador. Não, peraí, peraí. Espanha, 215. El Salvador, 212. É essa que é a parada. Espanha, 215. El Salvador, 212. Então, tá aí. Onde que mais tem? Estados Unidos, pelo jeito, né? Ó, de todo, isso aqui é o todo, tá? Isso aqui é o todo. O mundo. Estados Unidos, América do Norte, 94,9% dos ATMs. Estados Unidos, 87,4%. O restante aqui praticamente é Canadá, né? Essa faixinha aqui é Canadá. Europa, pífio. Europa é pífio. Espanha, 215 é 0,6%. Né? Já foi comentada logo que saiu a notícia, Rico. Comentei aqui dos ATMs dos Banco 24 Horas, né? Os ATMs do 24 Horas vão aceitar Tether através da parceria lá com a empresa do Rossello. Ah, o André Julião falou, não entendo para que serve ATM. Hoje todo mundo tem um smartphone. Então, André Julião, o ATM serve para você depositar dinheiro, cash, papel, cash. E receber Bitcoin na sua wallet sem identificação, muitos deles, né? E fazer o inverso também. Mandar o Bitcoin e sacar em dinheiro, cash. O problema dos ATMs é o FII. O problema é o FII. Não, mas o papel vai desaparecer quando, né? Vai demorar, não é de um dia para o outro. Tá, a gente fala, ah, tudo bem, as camadas mais vulneráveis têm acesso ao celular. Tem. Mas, cara, a galera, por exemplo, eu visitei. Centro do Brasil. Não vai ser rápido, não. Centro-Oeste. Tem local que cartório não tem nem computador. Mano, o sistema de internet, a gente que mora nos grandes centros, a gente não acessa essa realidade dos caras, não. Eu acho que ainda é coisa aí de bons anos, bons anos. Até ter muita internet disponível, né, para as pessoas poderem acessar e tal. Mas não é assim, não. Ô, Fábio, no Rio ainda tem cartório falso. Puta, no Rio de Janeiro, cara. Ai, mano. Eu não ia nem tirar o sarro aí dos paulistas. Né? Porque vamos falar, não é os carioca em geral, coitados carioca, eu até sei que tem carioca bom, já zoando, já zoando os carioca, eu até sei, existe carioca Mas os bom, ATMs podem mas reportar ao porra, mano, governo após a pessoa comprar BTC? depende, Gabriel, até o momento não, tá, até o momento os ATMs que tem não, não sei o 24 horas, né, não sei o 24 horas, o 24 horas vai fazer uma espécie de Pix interno, talvez. Aí vai ter os dados, né? É, eu acredito que como é a sua Pix que tá fazendo, a empresa lá do Rossello e tal, eu acho que pelos ATMs do banco 24 horas, eu acho que a chance de haver identificação é muito alta. Diferentemente desses ATMs crypto-only que tem espalhados pelo mundo aí, onde você manda a criptomoeda pro endereço lá que ele te dá, ele abre a caixinha e te entrega dinheiro. Ou você vai lá, deposita dinheiro lá no negocinho e ele transforma em criptomoeda para você. Obviamente, depois que aquele dinheiro for contabilizado. Mas no 24 horas, eu acho improvável, improvável que eles não tenham acesso aos seus dados. Tá? Eu concordo, mas a Starlink está aí para os governos que implementam a Starlink, estão pagando o senhor Elon Musk, né? O senhor Elon Musk está fazendo um teste, um protótipo no Brasil, tem uns Starlink passando por cima do Brasil. A tecnologia existe,
precisa da adoção. A tecnologia de internet via rádio, ela existe há quantos anos? Não precisava ser Starlink, Fagner. Não precisava. Internet via rádio tem há quantos anos? Décadas, né? Agora, foi implementada a infraestrutura? Não foi. Então, essa que é a questão. Tem lugares no Brasil em que a tecnologia não chega, a eletricidade não chega. A eletricidade não chega. A minha mãe, lá no Pará, levou energia para a fazenda faz 2, 3 anos. Quando? Faz poucos anos, cara. Foi um pouquinho antes de eu vir para cá. Por que mais 3 anos? Agora. E foi quando chegou a energia lá. Uma travessinha da Transamazônica. E minha mãe ainda teve que pagar pelos postes. O governo levou a energia. Mas minha mãe teve que pagar pelo poste para levar. Não tinha energia no gerador, agora tem energia elétrica lá. Porque assim, essas fazendas muito antigas têm comunidade perto e tal. Não tem, cara. Olha lá, Fagner falou: ó, morei no interior do Mato Grosso muito tempo. Internet via rádio era a realidade dele lá por muito tempo. Pois é. Agora, por que que o governo. Você é do Pará? Eu não sou. Eu não sou do Pará, Rodrigues. Mas o que aconteceu é que meu avô, minha avó, logo que meus pais se casaram, a pessoa de São Paulo. Logo que meus pais se casaram, meus avós venderam tudo que eles tinham aqui e foram pro Pará. Com aquela promessa do INCRA 40 anos atrás, 40, 45 anos atrás, a promessa do INCRA de distribuição de terra, construção da Transamazônica, distribuição de terra e fazer o local lá prosperar, né? E meio que não aconteceu bem assim, né? 45 anos atrás, ficou tudo meio que na promessa. Então, meus avós, tipo, eles venderam tudo aqui e foram para lá. Eu não, não, meu avô. Meu avô. Meu avô e minha avó já inclusive faleceram, né? E minha mãe, ela toca a história da fazenda lá. Meu avô começou a fazer. A fazenda do meu avô é de plantação de cacau, né? Plantação de cacau, para exportar cacau. E nunca, nunca, meus avós nunca conseguiram ganhar dinheiro com aquilo. Perderam terra, foi uma dor de cabeça. É legal, pô, meu avô foi para lá, meio do mato, explorou a Transamazônica. É praticamente. Cara, um dos fundadores da cidade lá, né, de Uruará, tal. Putz, cara, do início de tudo de Uruará. Eu não sei se conhece lá Uruará, porque é próximo a Altamira, né? Você é de Uruará, meu amigo? Caramba, mano. De Uruará, velho. Caramba, então, minha família, meu avô, cara, praticamente fundou Uruará, meu amigo. Praticamente fundou. Ô, Rodrigues, caraca, mano, de Uruará, eu vou te falar que o mundo é pequeno, né? Era a Dona Isabel e o seu Toninho, né? A Betinha, a minha mãe, que ia lá cuidar deles, lá cuidar das coisas tal. É, lá da Fazenda Santa Isabel. Tá, o Toninho, a Dona Isabel, né? Minha avó, Santa Isabel, minha avó é uma santa mesmo. E meu avô foi para aí, cara. E, puta, do início da cidade. Você já ouviu falar dele? Mas assim, meu avô e minha avó já faleceram. Meu avô e minha avó já faleceram. Minha avó faleceu aí, ainda, né? Minha mãe tava cuidando dela. E aí, meu avô, quando ele começou a ficar muito ruim, que meu avô tinha vários problemas de saúde, veião, né? Aí trouxe para São Paulo e cuidou aqui. Até o fim da vida dele. Ó, a família tá mais de 30 anos. Ah, Rodrigues, é capaz da sua família conhecer o pessoal da minha família assim, cara. Até. É porque eu lembro, cara, meu avô cedeu o terreno, por exemplo, onde fez a faculdade. Foi meu avô que cedeu o terreno e tal. Né? Assim, meu avô acabou sendo um nome tradicional, né? Porque chegou aí no meio do nada. Foi disputa, mano. Foi. Garimpar terra, foi desmatar, foi fazer os. Foi abrir terra lá pra plantar cacau, tudo no braço, né? Ele. Faculdade, escola, não era faculdade, era escola. Terreno pra escola, uma coisa assim. Acho que é Iataí. Acho que é. Né? Acho que é.
Fazia cacau em Belmonte. Cara, então, meu tio continua por lá, aí em Uruará. Meu tio continua. Meu tio Anderson. Ele tá em Uruará ainda. E tá cuidando das coisas aí. Aí outra parte da família. Aí o que aconteceu? Ó, histórias, né? Olha só, que legal. Rodrigues Costa Neto de Uruará. Mano, que mundo pequeno, velho. É inacreditável. Uma cidadezinha do tamanho de Uruará. Olha só que legal. Oh, fico feliz. Obrigado, Rodrigues. Que satisfação enorme. Que satisfação enorme. Como que era a relação da cidade daquela época? Muito garimpo. Muito garimpo, muito. Os índios entregando pedra e os caras, os gringos descendo lá, madeireira traindo tudo que pode e não pode, a zona, né? Que a gente sabe, o Rodrigues aí tá aí pra não me deixar mentir. Esses locais muito afastados, como é Uruará, é meio que terra sem lei. Mano, os caras resolvem a parada, ou na faca ou na bala, não tem. Resolve fácil. O cara não leva desaforo para casa, não tem dívida, né? Sim, é tu, se paga, se não pagar, resolve, né? Ou na faca ou na bala. E aí, a minha tia era advogada, a irmã do meu avô. Minha tia avó, irmã do meu avô. E a minha tia Ana, ela tava em Uruará advogando. Até que, num determinado momento, um dos caras que a minha tia advogava viu alguma cagada, cara. Fez estava no lugar errado, na hora errada. Pegaram ele olhando coisas que não devia olhar. O povo descendo, entregando, descendo helicóptero, carregando os helicópteros com pedra preciosa e com coisas lá e beleza. E aí o cara ficou jurado de morte. Aí por que o cara ficou jurado de morte? E minha tia era advogada. Minha tia foi jurada de morte junto, porque os caras já põem tudo no meu balaio, né? Os caras já. Ah, tá jurada de morte, já vai um, vai outro. E minha tia teve que deixar Uruará. Minha tia teve que deixar Uruará. Parte da minha família foi lá para Sinop, no comecinho da cidade também, né? E construiu bastante coisa lá em Sinop. Então eu tenho uma parte da minha família também, grande, Sinop fica no norte do Mato Grosso. Bem no norte, bem no norte. E aí, parte da família, tem uma parte da família grande lá em Sinop, né? Cuidando das coisas lá, construindo um magazine lá e mais um monte de coisa. E aí, minha tia, ela foi para preservar a vida dela, parece que é coisa da família, né? Tem que ficar fugindo para preservar a vida, né? Que coisa, né? Aí minha tia foi para Sinop, aí ela construiu uma escola em Sinop e hoje vive da escola. Então a minha prima, né, filha da minha tia avó, né, porque ela não é prima avó não existe, tá? A minha prima, ela é diretora lá da escola, ela é bióloga, ela já tinha andado lá pelos meios lá das florestas amazônicas lá, fazendo estudo com povos indígenas e tal. Ela adora essa área, sempre foi professora, deu aula em São Paulo, em grandes colégios aqui em São Paulo e tal. E aí, quando a minha tia tem que deixar Uruará por ter sido recebido a ameaça de morte dos caras, que resolve a parada, né, mano? Garimpeiro e extração de madeira, tudo ali, né? Tudo ali. Aí eles montaram uma escola, e aí tem uma escola bem bacana lá em Sinop, assim. E aí tá essa parte da família. Lá é grande parte em Sinop. Em Uruará não tem praticamente mais nada. Tem as fazendas lá. Meu tio tá tomando conta. Vive por lá, né? Vive da exportação de cacau, mas não são grandes produtores assim. Porque, cara, assim, quem produz o cacau mesmo, lá naqueles lados lá, Medicilândia, pô, Medicilândia ali é colado, né? Altamira, Medicilândia. É tudo junto ali. Aí a. Não tem povo lá milionário, é difícil. E dá os bichos lá na plantação, precisa cuidar. E o pessoal paga muito pouco pelo cacau de quem produz. Né? O cacau é vendido lá para fora a preços exorbitantes. Mas tem até, né, o dono do armazém lá, para quem o pessoal vende. Tem um custo muito alto tirar
o cacau das fazendas por causa da Transamazônica. Tem época do ano que você não consegue tirar o cacau. É, para poder proteger o cacau dos macacos, tem que plantar bananeira. Toda banana se perde. Toda banana se perde. Poderia, cara, se conseguisse tirar a banana da fazenda a tempo de ou industrializar ou vender e tal. Cara, se tem uma coisa que a fazenda lá produz é banana, mano. É banana, né? Mas não consegue tirar. Não consegue tirar, né? Gutzeit, eu não conheço. Eu não conheço essa fazenda aí. E não dá pra, não consegue tirar, cara. Porque tem épocas lá e, cara, não chega caminhão e não sai caminhão. Não chega caminhão quando é o invernão, né? Não chega caminhão e não sai caminhão, cara. Bicho pega. Bicho pega. Voltando pros ATM. Voltando, fiz uma curva aqui, né? Pô, Rodrigues, que legal, cara. Vou falar pra minha família. Vou falar pra minha família que tem um cara de Uruará aqui que assiste a live. Que da hora, mano. Minha mãe contou, Rodrigues. É que eu não consigo. As últimas vezes, que faz muito tempo que eu não vou pra Uruará, né? Muito tempo. Minha mãe conta que muita coisa foi asfaltada. A BR. Eles, tipo, duplicaram a BR até não sei aonde. Então, eu não lembro até onde que chega. Sei lá, parece que de Sinop até Altamira é uma tocada só agora com a estrada que tá maravilhosa. Porque abriram, tá muito boa de trafegar, né, pra viajar. Diz que grande parte foi asfaltada. Ah, tanto é que minha mãe conseguiu levar eletricidade até a fazenda. Há poucos anos atrás chegou, né? Até poucos anos atrás não tinha. Agora, mas minha mãe teve que pagar pelos postes, né? O governo levou, porque como tem a comunidade lá ao redor lá da vira uma cidadela, né? Todas essas fazendas, por conta do pessoal que trabalha lá, tal, vão surgindo comunidades que vão crescendo ao redor dessas fazendas de produção, né? Ainda mais depois de 40 anos, 45 anos. Aí criam-se, as comunidades crescem, porque, pô, começa a trabalhar um, depois vai, faz família, e vai, faz mais filho, e vai pondo filho, e vai fazendo mais casa, e vai indo, né? Aí constrói mais casa, e vai mais casa, e mais filho, e mais casa, e mais bicho e tudo. E aí vai crescendo a comunidade ao redor. Aí minha mãe levou a eletricidade pra lá. Ó, Marabá, Altamira. Isso, de Marabá, Altamira, isso que minha mãe falou, de Marabá, Altamira, que os caras, tá tudo asfaltado, não tá? Agora, Marabá, Altamira, é isso, não é? Bitburger. Eu acho que é isso aí mesmo, eu não tava lembrando, era Marabá. Eu acho que é isso mesmo, minha mãe falou, tá tudo asfaltado, até lá agora é uma tocada só. Antes era em época de chuva, era 3 dias. Ah, é, cara, tenho foto da minha mãe saindo pela janela de ônibus, que tá atolado, saindo pela janela na altura da terra, né? Aí, porque tem que tirar com o Jerico, né? E aí tem que esperar o Jerico chegar para puxar. Jerico é um tratorzinho. Tem que esperar o dono do Jerico vir puxar, porque fica tirando um por um, né? Nessas partes onde o bicho tá pegando lá. E aí, minha mãe saindo pela janela do busão, e na janela, na altura, assim, a terra e a janela, assim, saindo na altura da, né? Arrastando lá, porque atolou, né, nessa altura. Sem conto para puxar caminhão atolado. Aí minha mãe sempre falava. Cara, era. Quem tinha Jerico fazia muito dinheiro. Faz muito dinheiro nessa época. Dono de Jerico, minha nossa. Dono de Jerico, minha nossa. Faz muita grana para puxar os caminhão. É, o cara cobra uma grana para poder tirar. E fica lá, passa só tirando, né? O cara fica esperando lá o trecho lá ficar zoado. Ó, Fagner, parece que tá falando da minha cidade. Morou em Sapezal, Mato Grosso. Eu conheço bastante Mato Grosso. Conheço bastante Mato. Fora o fato de ter família lá, eu conheço bastante Mato Grosso também. É bem por aí, Mato Grosso, região ali Tocantins, Goiás,
Né? Conheço menos Mato Grosso do Sul, mas aquela região ali, Goiás, Tocantins e Mato Grosso, conheço bastante lá. Que mané, bloquista esquerdoso. Primeiro strike pro Luciano já aí. Vamos ter lei de Bitcoin na Espanha? Então, estávamos falando disso. Voltando à pauta. Voltando à pauta aqui, ó. Ah, o Bit, só para completar, o BitBurger falou: lembro de uma parte da estrada que não tinha ponte. Tinha que pegar a balsa e do outro lado tinha um restaurante, tinha um peixe frito com terra. E aquelas que você passa por cima dos rios, que são só aquelas duas tábuas assim para você passar de caminhonete, né? Com as rodas. Quantas? Quantos trechos? Quantos trechos, né? Que para passar em cima é só aquelas duas tábuas assim, né? Quantos trechos daquele? Porra, mano. Meu irmão caiu com a caminhonete do meu avô numa dessas, mano. Que treta, velho. Que treta. Que treta. Tô merecendo strike por me dar vácuo no WhatsApp. Putz, preciso. Ô, Luciano, hoje de manhã, hoje, ó, sem brincadeira, hoje de manhã, eu fui procurar mais texto, porque eu procurei na semana passada, foi super corrida, essa semana também ainda vai ser super corrida, mas é a minha última semana de entrega lá do projeto. E na semana passada eu procurei, porque você mandou lá no áudio, que a IBM me respondeu, né? E eu não lembro da IBM ter me respondido. E aí você pediu para eu comentar sobre a IBM ter me respondido. E eu não sei do que se trata porque eu não sei o que a IBM me respondeu. E eu tenho que achar isso, cara. Eu procurei semana passada um pouquinho, não achei. Hoje de manhã eu procurei de novo mais texto sobre aquela história lá da IBM ter falado caco, eu ter falado um monte deles lá, mas eu não sabia que eles tinham respondido. E é isso que eu quero achar. E aí fica difícil, eu não vou conseguir comentar. Eu preciso achar. Se você tiver o texto, se achar, me manda. Se tiver esse texto aí, me manda. Eu quero saber o que se trata. O bagulho já faz tipo 4, 5 anos atrás e os caras me responderam, eu não sei. Imagina. Era isso mesmo, BitBurger. Os caras só cortavam a árvore no meio e jogavam lá. Né? Você que passe, né? Ah, eu quero ver isso aí. Eu quero ver. Eu quero ver. Eu não sei. Não sei. Se achar, tiver alguma referência disso aí, me passa. Porque, cara, não sei nem o que comentar sobre isso. Pra mim, tipo, falei, os caras ficaram mudo e acabou, né? E acabou. Bom, saindo de Espanha e ATMs, dizem que estamos indo para a segunda grande guerra das stablecoins. Estamos? Não sei. O que estão chamando da segunda grande guerra das stablecoins? A treta da BUSD converter automático, aliás, converter tudo que é stablecoin direto para BUSD, menos Tether. Tether eles têm acordo lá. Porque teve uma treta grande que foi a dominância da Tether, chegada da USDC na época. Eles até falam que ó, em 2018, né, quando tava lá USDC e Tether fazendo edge aí das outras, né? TrueUSD, GUSD, USDP, que é a Paxos, né? E aí ficou praticamente o USDC e o USDT no mercado. E agora tá passando por uma outra treta aí de tentar dominar o mercado, ou pelo menos ganhar uma parcela grande do mercado, que é a própria Binance, que vê o crescimento e muito uso das stablecoins, e eles começam a fazer a conversão automática de USDC e outras para BUSD. De cara, né? Felipe Rabelo falou ali, passando para falar que o Ed é zica. Não está batendo horário para ver a live, mas o conteúdo sempre bom. Obrigado, Felipe Rabelo. Valeu pela força, cara. Brigadão, brigadão. Valeu mesmo. Então, estamos nós, neste momento, na segunda grande guerra das US, da, das, das stablecoins? Eu não sei. Eu não sei, mas uma coisa é fato, né? O pessoal falando aqui, ó, o market share da BUSD cresceu 30x, foi de 0,5% de quando a Binance aceitava uma porrada de stablecoin para 15%. O USDC triplicou de 10 para 32. E a Tether?
88 para 48. Será? Eu não sei dizer, eu não tenho. Porque assim, isso é fato, aconteceu, né? Tether dominante, entrada de USDC, guerra por grande fatia do mercado USDC e Tether engolindo as outras. Isso aconteceu em 2018, isso é fato. É fato. É fato. Agora é um segundo momento da BUSD tentar pegar sua parcela do mercado, fazendo com que as outras criptomoedas sejam convertidas automaticamente para outras stablecoins sejam convertidas automaticamente para BUSD dentro da Binance. Eu não sei dizer se é a segunda grande guerra das stablecoins. Mas que é um fato muito marcante para o ecossistema, sem dúvida é. Agora, falar em segunda grande guerra, eu não sei se é a segunda grande guerra. Guerra, não sei dizer. Né? Não sei dizer. Notícias de mercado aí. CEO da Polkadot, né? Na verdade, cofundador da Polkadot, Gavin Wood. Ele foi o criador da Parrot, uma das principais wallets e nodes que rodam no Ethereum. Você achou? Mandou no WhatsApp? Obrigado, Luciano. Obrigado. Eu vou olhar isso ainda hoje. Ele deixou de ser CEO da Parrot e deixou o papel aí para o outro cofundador. Né? Ele disse, cara, que o trampo de CEO ele é full time. Não adianta ficar com os dois pés. Isso é uma coisa que eu sempre falo também, né? Não adianta ficar com um pé em cada barco, que uma hora tu molha a bunda, né? Tô com um pé em cada canoa aí. Cara, se não for o Van Damme e souber abrir espacate negativo aí, uma hora tu vai molhar os fundilhos, cara. Uma hora tu vai molhar o, né? Vai molhar a bunda. Então, é importante você focar num projeto. Do ponto de vista do empreendedorismo, é muito importante. São poucos empreendedores que conseguem tocar vários projetos ao mesmo tempo. É muito difícil. É muito desgastante. Então, o Gavin Wood resolveu focar toda a sua energia na Polkadot. Ele acredita que o ecossistema tem muito a crescer e que ele quer reforçar a presença da Polkadot no ecossistema, e deixou a Parrot aí para o outro cofundador dele, o Bjorn Wagner, e o Bjorn vai cuidar agora full time como CEO da Parrot. É uma mudança grande. Eu não acho que traga algum dano ou prejuízo à Parrot. Muito menos a Polkadot, né? Mas é um passo importante. É um passo importante, porque o Gavin Wood sempre esteve à frente. Lembrando que o Gavin Wood, ele resolveu montar o próprio blockchain do ponto de vista de interoperabilidade, que é a Polkadot, em um momento em que ele meio que deixou de acreditar no Ethereum e os passos que a galera do Ethereum estava tomando. Cara, é muito. Assim, foi um momento muito. Aquele momento em que ele se separa e ele falou um monte de groselha, falou um monte de. Groselha não, falou um monte de verdades, né? Dolorosas verdades. Hoje eu tenho pouca dó de ti. Porra, Gabriel. Porra, Gabriel. Então foi a coisa foi meio conturbada, assim, a saída do Gavin Wood pra Polkadot. Mas o Polka tem um papel interessante no mercado. Com a história pensando em interoperabilidade. Isso foi muito interessante. Sempre, né? Eu sempre gostei do projeto da Polkadot nesse sentido, da tentativa. Não sei se eles são um projeto que vai ter sucesso, um projeto que vai ficar no futuro, pensando em interoperabilidade de chains que tenham inteligência, né? Mas a Polkadot sempre foi muito marcante no ecossistema pela forma como eles trabalham. E a Vivaldi trabalhou muito bem assim na história da Polkadot. É interessante. Mas foi muito conturbada a saída dele. E agora, depois de, pô, quanto tempo, né? Aí ele deixa de vez os vínculos aí com a Parrot, e a Parrot ainda continua. O nome não é mais Parrot da Wallet, né? Virou Open Ethereum. A Parrot virou Open Ethereum. E ele já não estava mais tão à frente e resolveu focar agora 100% no outro ecossistema. Então, Gavin Wood agora deixa o último pezinho que ele tinha no ecossistema dos Ethereans, ele deixa de lado. Né?
E ontem, antes de ontem, quando que foi? Dia 22, sábado, né? Dia 22, sábado. O Fatman, aquele cara que eu venho falando aqui há bastante tempo, que esse cara ele tem informação privilegiada de uma porrada de coisa no ecossistema como um todo. Ele mandou uma mensagem no Twitter dele. Eu tinha até salvado, no sábado. Eu tava passando os tweets, eu salvei pra comentar na live de hoje. Até pra falar, olha pessoal, o Fatman falou que existe uma plataforma chamada Freeway que tá dando umas cagadinhas aí. Pode dar ruim. Presta atenção, se alguém aí que ouve a live tiver alguma coisa nessa plataforma, revê aí antes que dê ruim. Os caras vão, sei lá, de repente vai lá e suspende os saques, né? É a primeira coisa que a galera curte fazer. Vai lá e suspende. Nossa, Fábio, foi mais marcante pra mim ainda por causa do nome da plataforma. Porque Freeway é coisa de cringe. Provavelmente do chat, fora você, a Mônica Cristina vai lembrar do Freeway. Que é mais ou menos ali, né? Pessoal mais cringe. Acho que é Mônica Cristina, você, o Elber, talvez. É que o Elber é muito mais novo, né? E aí, ele mandou o aviso, deixei pus no meus bookmarks para poder comentar na live de hoje. E aí ontem, o Bitburger, quando o Atari foi lançado, o Fábio já era velho, cara. Mano, o Fábio já tava há muito tempo nesse mercado já, quando o Atari foi lançado. Porque o Atari nem entrega a idade. O Fábio já era velho quando tinha Atari. Nossa. Bom, o que aconteceu ontem? De ontem pra hoje, na verdade. A Freeway suspendeu os saques. Então, eu já falei aqui na live. Esse cara, o Fatman, é um shitcoiner. Ele investe numa porrada de projeto zoado. Perdeu dinheiro pra cá. Já fez, parece que fez muito dinheiro, mas também já perdeu muito dinheiro. Ele assume. Ele tinha muito dinheiro lá no Terra Luna. Ele assume. Perdeu tudo, né? Perdeu grana pra cacete. Talvez o que se perdeu em Terra Luna... Eu não sei, bom, não sei quanto o cara tinha de dinheiro pra saber se é uma parcela grande ou não. Mas perdemos dinheiro. E aí... Fora as informações que ele tinha do Projeto Terra Luna, o Fatman começou a trazer mais informações sobre outros projetos do mercado. Outras exchanges que viriam a quebrar. Outros projetos que viriam a fazer rug pull. Outros projetos que viriam a quebrar. Cara, esse cara ele tinha informação do ecossistema inteiro, mano. E aí ele começou a abrir o bico mandar no Twitter, publicar tudo no Twitter. Cara, e não é que as coisas que esse cara fala, muitas delas, principalmente relacionadas a golpe, muitas delas se concretizam. Então, falo mais uma vez, eu não... Cara, de maneira alguma, sigam quaisquer... recomendações de investimento que porventura venham dessa conta. Mas as informações sobre esquemas Ponzi, exchanges prestes a quebrar, exchanges que estão fazendo mau uso do dinheiro dos clientes. Esse maluco aí, ele tem informação. Como ele consegue? Eu não tenho ideia. Mas ele tem informação... E ele tem informação privilegiada de uma porrada de exchange, inclusive, grande. Então, se quiserem ter informação um pouquinho antes dos outros, existe uma... Pode ser uma fonte de informação esse cara aí. Tá? Pode ser uma fonte de informação. E aí, novamente, o Fatman falou dessa Freeway. Chegou de ontem para hoje e a Freeway... suspendeu o saques. E tá citando que é a volatilidade de mercado. Resumindo,
Fatman virou cacador vingativo após perder grana no cassino. Matou na lata, Gabriel! Matou na lata! Ele virou um caçador vingativo após perder muita grana no cassinão de Terra Luna. É, o cara, assim, é fato. Esse cara conhece gente e as informações chegam até ele. Então, vale a pena ficar de olho. Vale a pena ficar de olho. Foi ele, Bitburger, foi ele. O B2 Hitman falou, olha, se o cara tem dinheiro, tem influência em muitos lugares, muitos sítios. Pois é, concordo contigo, Hitman. Então, eu não sei o nível e a quantidade de dinheiro. Porque assim, tem gente, isso é fato, tem gente que tem muito, muito, muito dinheiro em muitas exchanges, principalmente exchanges de qualidade discutível espalhadas por aí. Muito dinheiro, né? E, cara, esse parece ser um deles. E como ele perdeu quantidades cavalares de dinheiro no Terra Luna, ele parece que ligou um senso de vingador nele, né? E aí o cara tá dando expose em tudo que é projeto, cara. Tudo que é caca. Vamos ver até quando. Por enquanto, eu acho interessante. Eu não acho ruim. Eu acho bom. Precisou perder uma quantidade cavalar de dinheiro pra abrir os olhos e parar de fazer graça no cassinão? De repente é esse o caso. Mas que é fato que ele ajuda o ecossistema quando ele fala umas coisas dessas, tipo, ó, galera, e sabendo uma paradinha da Freeway aí, se tiver dinheiro, tira. Falou, mano. Tá no tweet dele. Ó, eu sugeriria você sacar o seu dinheiro agora. Se você tiver uma cripto lá, saca agora. Parece, talvez, ele tava certo. Porque os caras suspenderam os saques. Por falar, bom, então temos aí por causa da quebra de Terra Luna. E o Mango Market? Na semana passada, semana retrasada, a gente falou do Mango Market, o cara hackeou, tirou todos os recursos da plataforma, devolveu uma parcela e ficou com o bounty, né? Beleza. Já falei também aqui no nosso programa, e infelizmente, isso se tornou um procedimento padrão dos hackers, justamente pelo fato dos bug bounties pagarem muito pouco. Então, tipo, bug bounty, o cara vai lá e paga 0,1%. Se o cara hackeia, rouba os fundos, a exchange deixa o cara ficar com 10%. Isso passou uma mensagem tão ruim pro ecossistema, que agora os caras estão só querendo saber de hackear. O cara não quer mais fazer o trampo de white hacking. O cara não quer mais fazer o trampo de ir lá, pesquisar a vulnerabilidade, encontrar, divulgar para a empresa, né, para o pro projeto, fazer o disclosure. Porque os caras não estão pagando. O incentivo para o cara fazer a coisa errada está muito maior do que o incentivo para o cara fazer a coisa certa. E isso é um problema do mercado. O mercado fez isso. Ah, mas é só no do Ethereum. Não é, não. A gente viu aqui na live. O Alex tinha encontrado uma falha lá nos joguinhos da Zibid. A gente incentivou, o cara falou, olha, faz o report, vê com eles o bug bounty e tudo. Aí chegou, ele foi lá, publicou. Os caras não queriam pagar nada, publicou pra eles, né? Não publicamente. Foi lá, mandou pros caras, tudo. Eu acho que, assim, até por inexperiência, ele fez a forma errada. Ele tinha que ter negociado primeiro o bug bounty pra depois apresentar. Mas foi lá, na melhor das intenções. Foi lá, apresentou, os caras não quiseram pagar nada pra ele. Aí depois pagaram 300 satoshis. 300 satoshis. Por uma falha que permitia drenar todos os fundos da Zibid. Aí, o que eu falo? Incentivo errado.
A Zibre, quando ela faz isso com um cara que de maneira legítima encontrou uma falha, trouxe pra gente a falha, publicou no nosso Discord lá. Quem é do bloco sabe do que eu tô falando. O cara foi lá, não quis sacanear, publicou, mandou pros caras, falou, tá com problema, assim, assim, assado e tal. Aí na hora de pagar, primeiro não pagaram nada e depois os caras pagaram 300 sats. Não são 300 mil sats, nem 300 milhões de sats. Não. 300 unidades de satoshis. Só que na live diariamente, eu sorteio mais de 3 mil satoshis. Sorteio. Os caras mandaram pro Alexei 300 sats. Como eu disse, isso, cara, isso passa uma mensagem muito ruim pro ecossistema como um todo. Você acha que o próximo, ou mesmo ele, se encontrar outra falha de segurança na plataforma, você acha que ele vai notificar os caras? Não vale a pena, né? Parece que não vale a pena. Parece que não vale a pena fazer a coisa certa, né? É um absurdo. Não vale nem o tempo que ele gastou para escrever a mensagem para avisar os caras. O certo, o ético, é notificar? É. Mas os caras como Bug Bounty, eu acho que... se ele tivesse falado, cara, a gente não tem programa de Bug Bounty. Esquece, obrigado. Mas não é a verdade. Os caras têm dinheiro. Os caras são uma empresa relativamente grande já, né? Podia pagar uma pizza pro cara. Podia pagar uma pizza, né? Podia pagar uma pizza. Não tô falando pro cara fazer igual um DeFi aí, de... Ah, tirou lá 300... Não, não tô falando nada disso. Mas, ô... Depois que o cara é hackeado, ele topa pagar 10%. Pra devolver os fundos. Vai lá, cara... Devolve os fundos, aí você fica com 10%, que tá beleza. Fica a título de Bug Bounty. Então, isso é muito errado. Porque o Bug Bounty mesmo, ele vai ficar nessa faixa. Vai ficar na faixa dos 10%. É o que o Bug Bounty paga no mercado. Mas aí o cara fazer uma dessa e mandar 300 satoshis, 300 unidades de satoshis, pra pagar por uma falha de segurança que permitiria drenar todos os satoshis da plataforma dos caras, depois não reclama, né? Depois não reclama porque o mercado se fala, quem faz análise de segurança, o mercado se fala, e isso aí, né? Que pena que os caras agiram dessa maneira. Então, infelizmente, o ecossistema como um todo, seja no Bitcoin, seja no Ethereum, está fazendo muito errado a maneira como eles lidam com o Bug Bounty, principalmente esses que lidam com recursos financeiros, né? Eles estão fazendo muito errado. A forma como eles lidam com os incentivos para quem ajuda a detectar falhas de segurança nas plataformas. Tá? Pois é. Eu podia ter mandado cigarro para ele na cadeia, né? Pois é, né? Se tivesse pago com um Derso, se tivesse dado um cigarro pra ele, provavelmente valia mais do que os 300 satoshi, né? Não fumem, não bebam álcool. Álcool, sejam pessoas aí limpas de corpo e alma, tá? Mas, pô, cara, que mancada. Falha da Zibre, e eu recomendo a Zibre todo santo programa, desde o início. Desde o dia zero que eu sorteio o Satoshis, eu recomendo a Zibre como wallet para você poder transferir e receber o sorteio dos sats e tudo. Mas os caras deram uma mancada. Espero que não paguem caro por causa da forma como eles estão lidando com isso. Bom, aí voltando. Mango Market. Então a gente viu o que aconteceu o hack lá. O hacker foi identificado. Sabe o que esse cara fez? O maluco, na semana passada, fez o hack da Mango Market, deu treta, devolveu dinheiro, tudo.
Essa semana, ele simplesmente lançou uma shitcoin e deu rug pull em 100 mil dólares. Meu amigo, esse cara tá viciado em fazer merda no mercado. Desculpa o termo. Tá viciado em fazer caca no mercado. Não é possível. Na semana passada, o maluco foi lá, hackeou o Mango Markets, devolveu 70%, ficou lá com não sei quanto de a título de bug bounty. Mais de 100 milhões ele tinha roubado, hein? Mais de 100 milhões ele tinha hackeado. Então, se ele for com 10%, pelo menos 10 milhões ele ficou. Se ele ficou com 30, ficou com... Pô, mano, 30 milhões. Bom dia, Periquita Frouxa. Obrigado pelos 8 meses. Valeu pela força. Brigadão. E aí o mesmo maluco vai e lança uma moeda. Qual o nome da moeda? Pra variar. Qual o nome da moeda pra variar? Mango Inu. Cara, não é meme. Porra, eu juro pra vocês, mano. Não é meme. Mango Inu. Cara. Não, troféu Trapalhões pro cara. O cara, porra, mano. Mango Inu. O cara mandou um Mango Inu, cara. E deu rug pull. Ele lançou a moeda scam. A galera comprou a moeda scam. E ele levantou mais de 100 mil dólares com a moeda fake. Dando rug pull. E ainda saiu falando a mesma coisa que ele tinha falado outra vez. Não fiz nada de errado. Eu não tenho culpa que a galera botou esse dinheiro aí na moeda. É brincadeira. Era pra ser Mano Inu, né? Mano Inu. Vamos lançar Mano Inu, já que é pra fazer uns moedas scam estranha. Mano, o povo é burro demais, não é? O povo é burro demais, cara. A Mano Inu vai deixar os Mano rindo, né, Fábio? Os Mano que criaram, né? Os caras vão lançar os Mano Inu, os Mano Burro vão comprar, os Mano que lançaram vão ficar rindo. Vai ficar os Mano rindo. Ah, mano, é brincadeira, cara. Não é brincadeira, velho. Ah, mas bem. Gate.io, última treta. A conta de Twitter da Gate.io é que eu trouxe porque tem gente do bloco que usa Gate.io. Twitter dos caras foi hackeado. Red Inu. Direito a memes gratuitos. Pode fazer. Vamos fazer uma série de NFT chamada Ed Inu. Quem for dono de uma Ed Inu tem direito a fazer uma piada sem ganhar strike. Uma. Piada sem ganhar strike. Porque fazendo mais. Por exemplo, Luciano já chegou, já chamou o bloco de esquerdista. Primeiro strike. Esse aí teria passado. Agora, de chegar e falar pra fazer uma outra shitcoin chamada Ed Inu pra galera poder fazer meme em cima, aí eu acho que já merece o segundo strike, né? Cada token dá direito a uma piada, né? É uma piada por token. Então, segundo strike. Ô, seu Botoshi, eu respeito aí, seu Botoshi. Um strike no seu Botoshi também. Um strike no seu Botoshi. Esquerdoso, pô, mano. É ofensa, tá no mesmo espectro, né? Porra, cara, tão zoando, mano. Mas, cara, então, Gate.io, vamos voltar pra Gate.io, vamos lá. Os caras conseguiram hackear a conta de Twitter deles e, pra variar, fizeram propaganda de um giveaway. O que a galera fez? Entrou seca, né? Entrou seca. Os caras trocaram o nome do site, que era gate.com, puseram outro link aqui, mandando para um lugar estranho. Olha só o Azinho aqui, ó, como ficou.
diferente, Ed, né? uma piada para você, que a rede Solana e o ser humano têm em comum? O que a rede Solana e o ser humano têm em comum? Os dois são quebrados? Os dois não funcionam? Os dois caem? Toma muito cuidado com a resposta aí, Tuco. Mas fala, agora fala. As duas precisam ficar offline ao menos uma vez por dia. Pô, essa é boa, cara. Boa, cara, essa é boa. Essa é boa. Tem que mandar pra... Cadê a pamonha? Pamonha não, a demonha. Tá dirigindo? Ah, ela não deve estar prestando atenção então na live. Tinha que passar pra ela anotar essa. É o tipo de piada que ela anota e faz Insta. Faz videozinho no Insta, ela faz stories. Pô, mas é boa, Tuco. Ela é boa, cara. Eu gostei dessa, mano. Coisa, que é isso? Você tá zoando Tuco, seu Botoshi? Coisa feia. Bot também é uma Ledger Merge Edition. Não, não tem Ledger Merge Edition, seu Botoshi. Fizeram uma Ledger Merge Edition? Tá zoando, cara. Eu nem sabia que tinha, cara. Cadê? Porra, cara, fizeram mesmo. Nossa, mano. Não é Merge Pack. Não é Merge Edition. É Limited Edition. Ah, Merge Pack. Limited Edition. Merge. O que, que muda? Não, não é que ganha junto as duas paradinhas que ganha a parada de metal? Não é isso? É isso, não é? Our pack offers industry leading security for coin. Ah, é um pack. Não é que fizeram uma merge edition. Não, não tá nem escrito merge aqui, ó. É que é a promoção. É compra Ledger mais a paradinha aqui, ó, de metal. Pra você poder guardar a chave privada em metal. É isso ali, ó. É Bitfod. Bitfod. Oh, os caras do marketing também acertam, né, velho? Como que você vende uma parada dessa no Brasil, cara? Porra, mano. Tem que falar pros caras que na hora que eles vão fazer o negócio, tem que ver que assim, mano, tem que prestar atenção aí no como eles vão botar a propaganda, mano. Bitfod. Just stop! Just stop it! Porra, cara. Stop! Não! A não ser que... Just stop it! A não ser que seja um marketing. Um marketing pra você ter éter, né? De repente sabia o que tava fazendo. De repente sabia o que tava fazendo. De repente sabia. É Bill Fodley. Bill Fodley, né? Não é Bit Fodley. É Bill Fodley, né? É o Bit, mano. Bill Fodley. Porra, mano. Putz, é muito aqui. Desculpa. Desculpa, mas porra, mano, não, desculpa, mas não dá, eu tenho limite, tem limite, mano, os caras na hora de fazer o estudo pra ficar vendo o negócio, o cara fica imaginando, o que a gente vai pensar, o equipe do marketing, não sei o que, aí vai ver tinha um brasileiro, né, é isso aí, vai ver tinha um brasileiro. Aí os caras ficaram examinando o nome e tudo. Falou, como a gente vai chamar esse negócio aqui? Ah, é uma promoção aí pra do Merge. Beleza, vamos chamar do quê? Chama de Bill Fodley. Pois não. É, cara. É inacreditável, não. Cara. Pois é. Bom, galera, vou ter que adiantar um pouquinho aqui o conteúdo. É, acabei passando bastante tempo aqui na Code Card.
E eu não vou conseguir chegar até o final da live com o conteúdo todo que eu queria. A única coisa que eu queria falar antes de chegar no finalzinho da live é o seguinte. É o seguinte. Dificuldade do Bitcoin subiu 3%. Hash rate do Bitcoin batendo recordes. Quem quiser ver, ó. Olha só. Olha só, deixa eu tirar aqui o. Cadê? Estamos com um recorde de dificuldade da mineração de Bitcoin. Isso é graças ao recorde do hash rate novamente. Tá, isso é muito interessante. Maior o hash rate, mais seguros estão seus bitcoins, mais eufórico a gente fica, de verdade. Porque quando a gente olha para o ecossistema e vê o ecossistema investindo na mineração, são empresas de capital aberto na Nasdaq, nos Estados Unidos. Tem empresas muito grandes investindo massivamente na mineração de Bitcoin. O aumento do hash rate está muito relacionado aos investimentos na área. E aparentemente ele está crescente. Aparentemente ele está crescente. Eu vejo isso e fico muito otimista, porque é isso, DMHV. Você vai ficar mais seguro, mais descentralizado, mais resiliente. Mais resiliente. É muito legal a gente ver o Bitcoin atingindo altas históricas novamente aí em relação à mineração. Isso é ótimo, né? Enquanto as outras cripto aí a gente vai vendo os caras centralizarem, a gente vê os caras, governos falando que já detêm o controle, ou que vão determinar a jurisdição, ou que se tiver alguma coisa que tiver que responder na justiça vai ser em determinado território. Eu tô falando dos Estados Unidos e do Ethereum. Com o Bitcoin não dá para fazer. Bitcoin não dá para fazer. Quem processa as transações? Os nós. Os nós estão onde? Pô, espalhado no mundo inteiro. Quem provê a segurança? O minerador. Qual a distribuição dos mineradores? Estão espalhados no mundo inteiro. Tem uma concentração maior nos Estados Unidos? Tem. Mas tá ainda aqui na casa dos 30%, né? Não sei se chega. Né? Eu não lembro lá. Tem a Cambridge Energy. Vamos ver aqui, ó. Cadê o Mining Map? Vamos ver, a gente puxa informação, tempo real aí. Cadê? Cadê? Mining Map. Mining Map. Ó, Estados Unidos é onde tem mais hoje? 37. 37%. Mas fora que os Estados Unidos tem mais, olha o resto do mundo aqui. O Brasil podia estar melhor, né? Brasil 0,33%, Paraguai 0,15%. Não é São Paulo e Rio de Janeiro que a galera tá minerando, né? Eu não acredito que seja. Mas olha aqui, Rússia, China, Cazaquistão 13%. Aqui já é 0,36, né? Aqui. 3% na Alemanha. Ó, os caras falaram aqui, ó. Para nosso conhecimento, a gente não tem evidência das operações de mineração acontecendo na Alemanha. O que acontece é que pode ter muita gente redirecionando o IP para VPNs da Alemanha. Oscar. A galera minera, mete na pool e conecta através de VPN saindo pela Alemanha. E aí parece que a Alemanha tem uma grande concentração lá. 3% da mineração da Europa está na Alemanha, mas talvez não seja. Cara, isso é maravilhoso. Maravilhoso. Hash rate da Raven foi pro node Bitcoin, foi normal? Ô, seu Botoshi, não tem como, né, ô, seu Botoshi? Não tem como. Que informação é essa? Vê Angola. Marrocos. Qual que é Angola? Angola é mais isso aqui de baixo, não é? Guiné. Nem abre, cara. Gana, zero. Tem Gana. Algéria, Angola nem tem. Mais embaixo aqui, Angola é aqui. Nossa, Angola é aqui. Oh, minha.
Conheço tudo de mapa da África, hein? Eu não sabia, não. Não sabia, não. Desconhecimento absoluto meu. Eu não sei por que raios. Cara, eu tinha certeza que Angola ficava aqui nesse cantinho. Não sei por que raios. Achava que Angola ficava aqui. Valeu, Tuco. Angola tá aqui embaixo, cara. Caramba, eu não sabia, não. Isso aí é por causa do War? Tem Angola no War? Mapa de Angola? Grande Angola que toma Coca-Cola. Um strike aí no Gabriel Soares porque eu não entendi a piada, tá? É, beleza. África do Sul. Aqui eu sei porque eu fui lá. Eu tava lá 2 semanas atrás, né? Aqui eu só sei onde ficava. Se pá, não tinha Angola no War, não. Que War é esse que o Fábio tá jogando? É, o Fábio. Rever. Rever o que? O que é esse? Porra, não. Bota na blocklist aí, sua palavra aí, seu Botoshi, sacanagem, mano. Que porra é essa, Botoshi? É, o War da Deep Web, mano. Deve ser, mano. O bot tá maluco, mano. Que é isso? O bot tá maluco. Não, a Miriam vai bloquear aí. Que é isso, seu Botoshi? Que porra é essa, mano? Esse bot, mano. Da onde que ele tirou isso, cara? Eu nunca vi passar uma mensagem dessa aqui no chat. Caraca, mano. Nossa, cara. Da onde saiu isso, mano? Da onde saiu isso, seu Botoshi? O bot tá mais 18, cara. Nossa, Botoshi. Tá vendo muita coisa errada. Que canais que o senhor tá visitando, seu Botoshi? Que não, isso não rolou aqui na live, não, mano. Que canais que esse seu Botoshi tá visitando quando eu não tô fazendo live? Foi o Merge Edition. Porra, mano. O que tá acontecendo com o bot, cara? Oh, para de deturpar meu bot aí, vocês, cara. Pô, mano. Não sei nem. Não sei nem o que falar, mano. Não sei nem o que falar. Eu tô assim, ó. Tô igual Travolta, mano. Que porra é essa, cara? Pra onde, ó? Olha o bot, velho. Olha o bot. Aí vai ver o bot pega e fala que é a Skynet articulando. Cara, é pra temer. É pra temer. É, tá explicado. Obrigado pela explicação aí, ô bot. Mano, me quebrou. Me quebrou as pernas. Me quebrou as pernas. É, vou até. Não. Então vamos lá pro Shitcoin Horse Racing aí, depois do bot ter acabado aqui. Olha lá, que é isso, mano. Tem que excluir o cache, mano. Eu tenho que dar um jeito nesse bot, cara. Vou trocar ideia com ele aí, né? Colocou lá na blocklist? Beleza. Falar, não, bot, não é pra isso aí não, cara. Não é isso aí não, bot. Você tá de brincadeira, bot. Você tá de brincadeira. Bom, e chegamos aí então na Shitcoin Horse Racing do nosso episódio. Número 322 do Morning Crypto. 322 do Morning Crypto. Onde você que tá. Eita, peraí que não tá. Ah, carregou. Você que tá aí assistindo a live pode ajudar a escolher qual criptomoeda que o cavalinho vai montar. Né? Que o cavalinho vai montar. Aqui, dragãozinho, strike no Fábio Oliva. Para fazer isso, basta escrever cavalinho no chat. Escreveu cavalinho, você poderá de repente concorrer a escolher a moeda. Então, que rufem os tambores, vamos ver quem vai ser o primeiro. Tem 6 aí que já se inscreveram. DMHV! Manda pra gente, DMHV, qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco pé de pano? Ó, vocês param com essa parada de dragãozinho aí, ó. O senhor Botoshi tá querendo brincar de dragãozinho no chat aí, mano. Tá de brincadeira, cara. CRV. Então, CRV monta o pé de pano. Vamos ver quem vai montar
O Cavalinho Azul. Mubi, manda pra gente, Mubi. Quem que monta o Cavalinho Azul aí? BSW. BSW. Cara, essa é shitcoin. Nem tem. Nem tem. Tem que ser uma das top 100 no CoinMarketCap. A API nem puxa. Essa shitcoin, super shitcoin aí, ó. Não tem essa, não. Vai de outra. Manda outra, Mubi. Matic. Matic tem. Matic tem. E o cavalinho do Parmeira? Quem que vai escolher? Edilson! É o próprio, o próprio. APT. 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 Monta o cavalinho verde. E o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas. Quem escolhe é o seu Botoshi, porra, mano. Da onde que o seu... Quem foi que fez o seu Botoshi falar cavalinho? Vocês estão de brincadeira comigo, cara. Mano, para com isso, velho. Botar seu Botoshi pra... Não, mano. Não, outra. Outra. Vocês estão de brincadeira comigo. Vocês estão de brincadeira. Afonso Neto. Pô, até o bote, vocês estão de palhaçada comigo, ô chat. Caramba, mano. Não é possível, velho, que o chat mandou cavalinho, cara. Se eu vou voltar e achar quem foi que fez o bote falar cavalinho, eu vou taxar. Bullshit's Vision. Então, quem vai montar o cavalinho caramelo? O cavalinho das ruas vai ser a Bullshit's Vision. Pô, é pra perder, né? Já tirou o... Pô, o Afonso já fez uma aqui pra tirar assim da corrida. O bot não vai evoluir. É, cara. Vocês tão, né? Como vocês fazem isso, cara? Zero. Bom, já tá aberto aí. Se você acha quem vai ganhar a corrida. Cadê? É a CRV montando o cavalinho branco. Exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha quem vai ganhar é o cavalinho azul montado de Matic. Exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar o cavalinho Parmeira, o cavalinho do Palestra Itália, montado aí pela APT, exclamação bet verde, a quantidade de bloquitos. Ou se você acha... Não, nem vou falar. Ninguém vai apostar mesmo. Isso aí nem merece respeito. Vou começar a corrida e que se dane. Lembrando que assim que acabar a primeira volta, eu fecho as apostas, tá? Ninguém aposta nessa droga aí, não. E é dada a largada, sai na frente o cavalinho verde da APT, a Bullshit's Vision vai ficando pra trás, como era de se esperar que essa droga do Craig Wright ficasse por último novamente, vai ficando mais pra trás e pra trás aí, enquanto o cavalinho APT tá na frente, empurra APT, vai passar a primeira volta, APT na frente, Matic em segundo lugar, terceiro lugar CRV. Estão fechadas as apostas, vai abrindo distância aí do Verdão. Vai, Verdão, vê se ganha uma, Verdão. Leva mais uma aí, é o cavalinho da Imperial? É o cavalinho da Laude? Qual o cavalinho que é? Da Laude Imperial, Laude Imperial. É do Parmeira? Se for do Parmeira não vai ganhar. Mas tá na frente por um nariz. Com a Matic. Vai, Verdão! Vai, Verdão! Matic vai ficando pra trás aí, mano! Vai! E olha lá! E tá querendo chegar a Matic! Vai APT na frente! Matic ainda tem chance! Vai que dispara! Vai que dispara! Matic quer chegar, mas não deu, não deu! Primeiro lugar, APT! Segundo lugar, Matic! Por uma diferença de segundos aí! Terceiro lugar, é óbvio que é CRV. É óbvio que é CRV. Não! Não! Era pra ser último lugar, cara. BSV não merece o mínimo respeito. Não merece nem respeito. Então tá lá, ó. Cavalinho verde ganhou. Ah, apostaram bastante, ó. 3.430 bloquitos de 14 participantes.
Verde com 43%, 0% que era de se esperar aí, ninguém apostando na BSV, porque já sabia que não tinha a mínima chance de ganhar essa corrida. Paga, Marreco, passe os seus bloquitos. Corinthians perdeu a Copa do BR, para quem eu aposto ainda? Aposta na Imperial. Aposta na Imperial, o Major do Rio de Janeiro começa essa semana. Dá para... Quero... Eu... Vai ter redondo de novo. Vai ter redondo de novo. Essa semana a gente vai fechar o redondo. Eu vou querer ver o redondo do chat aí. Como que vocês vão fazer o redondo do chat, mano? Eu vou estar de olho aí no redondo de todo mundo, cara. Eu vou pôr meu redondo. Eu vou meu redondo, eu vou mostrar meu redondo, cara. Eu vou fazer porque o redondo eu não escondo. Eu vou fazer o redondo. Ó, o Peter falou que o redondo dele vai ser otimista pra BR. Vai rolar, vai, deixa, não, a pistolada, eu acho, deixa eu confirmar aqui se vai ter pistolada. Não vai ter pistolada. Quem ganhar vai me mandar por sussurro a... Não pegou. Não trocou aqui, aqui tá quebrado. Ele não mandou. Não, aliás, eu mandei já duas vezes, e a Lightning Gifts embolsou o Satoshis aí e não gerou a URL. Tá, não manda. Não manda Satoshi pra aí que os caras estão embolsando lá. Tá quebrado. Não é que tá embolsando. Tá quebrado. Então, o que acontece? Ele gera o QR Code. Eu vou lá, pistolo, mando o Satoshi pra ele. Aí ele me gera um novo QR Code que é pra pessoa sacar. E aí, quem ganha, eu mando o QR Code pra pessoa. Aí a pessoa vai lá e pistola e saca. Então, eu mando pros caras. Eu já mandei duas vezes hoje. Eles receberam o Satoshi e a tela aqui deu problema. Né? Então já perdi o Satoshi duas vezes hoje. Porque não tem como eu resgatar esse Satoshi, né? Já era. Bom, eu vou abrir aqui as apostas. Deixa eu já abrir pra DOT. Pra amanhã. Variação da DOT. Pra ver se o pessoal vai ficar triste aí com o Gavin. Tendo saído da Parrot ou não. Vamos ver aí. Então estão abertas as apostas da DOT. Tá? Já tá aberto. Então façam suas apostas aí pra amanhã. Manda pra mim, putz, é tenso, né? A ideia é fazer o sorteio, só que os caras... Por isso que eu tenho que resolver meu nó. Eu tenho que resolver meu nó. Porque a Lightning Gifts eu já tive diversos problemas com eles. Não é o primeiro, não é o último, né? E aí, cara, deu F. Ah, que pena. Que pena. Mas paciência, paciência. Então vamos lá para o nosso sorteio de Satoshis de hoje. Vou deixar aí, ó, mandou Satoshis no chat. Quem ganhar vai ter que me mandar a gamertag por sussurro, tá? Quem ganhar vai me mandar a gamertag por sussurro, que aí eu já faço a transferência aqui. Serão 3.322 Satoshis. Tá indo, ó, 20 segundinhos. Tô até abrindo aqui já o wallet aqui pra ficar no jeito. Se mandarem aí no chat mesmo, eu já mando. Né? Já tá aí. E, né, os 6.644 bloquinhos. Então vamos lá, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador da live de hoje? Quem será? Quem será? Quem será? É nada menos que Bruno Melo! Bruno, parabéns, meu cara! Paga! Pois é, eu novamente. Tem a gamertag aí da Zibid, Bruno? Se tiver, já manda aí, cara. Me manda por sussurro. Me manda por sussurro aí na Twitch. Né, que eu não tenho como te mandar o QR Code agora. Não, que racazou que na hora. Na hora o Bruno já mandou ali. Não vem com essa de racazou, não. Bruno, eu já vou dar aquela fortalecida aqui no Satoshi, cara. Ó. Satoshi não. Nos bloquitos, né? Cadê teu nick aqui, ó? Pera aí. 6.644 bloquitos, cara. É bloquito pra caramba. Já foi, já. Já foi, já. Como sempre, as mesmas pessoas.
Vamos ser mesmo pessoas. Ó, tinha 35 pessoas. A chance é muito grande. Então, ó, não tem. Não tem, ó, vi aqui a mensagem do Bruno, ele falou que não tem a gamer tag. Como você faz, Bruno? Faz assim, ó. Prefiro a pistolada. É, tem gente que prefere pistola. É que o DMHV tem um esquema das pistoladas, né, DMHV? Já tô de olho em você também, né? Não é bobo, não, né? É, ó, eu vou fazer o seguinte, Bruno. Baixa a wallet pra celular. Chama Zibd. Zibd, tá? É, a Zibd, na configuração, ela é super simples, super simples. Ela te cria uma gamer tag. Essa gamer tag é tipo um e-mail. Tá? É tipo um e-mail. Vai ser tipo brunomelo@zbd.gg. Aí você cria lá. Aí você me manda. Porque eu consigo te mandar Bitcoin na Lightning Network como se fosse e-mail. Eu coloco esse endereço aqui e mando e cai direto para você. Tá? Então, baixa Zibd. Joga Zibd na Play Store. Isso, pode mandar ZBD na Play Store. É igual chave Pix, é tipo isso. Nossa, que... O Mubi, eu entendi. A intenção foi boa. O Mubi é uma boa pessoa. A intenção foi boa. É, porra, comparar com o Pix, velho. Porra, mano. É o Pix da Lightning Network. Porra, DMHV. Não, cara. Não faz isso. Não faz isso, mano. Não. Errou! Não. Não, é sacanagem, velho. Olha lá, o Pix também parou. Até o Sr. Botoshi concorda aí, velho. Nossa, mano. Lightning Network igual Pix, cara. Não, cara. Não. O que eu... Não tem que eu boto aqui? Não tem, cara. Eu vou ficar assim, ó. Vai fazer... Olha, vou ficar igual o... Não, cara. Botoshi, é muito caro sua pin, sua pauta. Mano, o seu Botoshi tá sabendo ainda, hein? Depende de onde você vai fazer o sua pin ou sua pauta. Depende. Que urubu ZBD? Que urubu ZBD, mano? Não, ó, baixa lá, Bruno. É, e me manda depois a gamer tag, que aí eu faço transferência depois no decorrer do dia. Beleza? Então, já estão abertas as apostas aí pra DOT. Aí, já tem, ó, 73%, acho que vai dar positivo DOT amanhã, hein? Tem 3.750 bloquitos. 26% acho que vai dar. É o Lempix na WB400, tem. Aqui tem. Que é isso, Botoshi? Trocado pelo foguetão do Vitalik, que não vão imprimir mais ETH. Você... Vai por esse link. Ô Bruno, a Miriam te mandou o link aí da Zibd. Entra lá que não tem erro, tá? Entra no zbd.gg. Zbd.gg. E aí ele vai te passar o link aí, tanto da Android quanto do iOS. Tanto da lojinha da Play Store quanto do iOS. Não tem risco de você baixar o app errado. Entra por esse link, zbd.gg. E ele já vai aparecer os dois links aí para o lugar certo para você fazer download, tá? O Xandão tá vindo, mano. Seu Botoshi tá fora de controle, cara. Bom, pessoal. Nossa, o que eu fiz? Bom, então vou ficando por aqui. Agradeço a presença de todos aí. Agradeço a audiência. Obrigado pela bagunça, né? Caraca, mano. Esse bot tá fora de controle. Eu preciso dar um jeito nesse bot, velho. Eu preciso dar um jeito nesse bot, mano. Xandão tá vindo. Foi da live passada, né? Da corrida de cavalo. Tá dose a coisa aí. Então é isso, vou ficando por aqui. Obrigado pelos subs, obrigado pelos follows, obrigado pela sua audiência, obrigado pelos áudios, obrigado por toda a bagunça aí. Amo vocês, galera. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Valeu pela força. Até amanhã, tamo junto. Até mais. Próxima live. Tchau. Pós-crédito.
É, tá bom.